invisível, tô invisível demais. Bora! Também, ô Marcel, sou doido. Ô Marcel, a skin do capeta chegou, Marcel. Você não vai pegar, não? Menina, oi. A skin do capeta. O que é do Call of Duty? O que? Será que alguém ganha de mim aqui? Eu pula, não sei se tá jogando. Você não ganha com o Maciel. O Maciel é miserável. Maciel todo dia usa o saco. Rapaz, eu tô... Vem cá, vocês dois, tá parceria lá no OnStage, né? Luiz e Emanuele. É o casal, vocês dois lá, é? Calma aí. Eu fiquei sabendo que vocês é casal, pô, lá no OnStage. Você tá me chamando que eu sou novo no teu canal, cara, meu Deus do céu. Sua batalha, seu estilo. Falou bem assim, que eita, chama o Marcel de menino. Eita, porra, essa não tá gravada. Ela é menina. Ó, o nick dela aqui, não se parece. Ela é tipo bom. Sai não. Quer ver? Amanhã o cara tá lá. Tem cara aí na frente. É tudo muita essa gerida no meu chão. Ah, então, pô. Deixa uma arma pra mim aí em cima aí, Marcel. Ô, Marcel, deixa uma arma pra mim aí que tem cara aqui, velho. Não tem arma. Tá jogando até? Não tem o quê, velho? Still on cooldown. Não tem arma não, rapaz. Já vou. Still on cooldown. Pula, sabia que o... facada... Tem cara aí, Marcel, tem cara aqui, velho. Nossa, ficou squad, velho. Squad o quê, velho? Tem cara aqui, velho. Pula, você vê, você lembra do facada? Devolva, pô. Pera aí, deixa o facada, depois que eu tinha dado um carro, gente. Pera aí, deixa o facada, vou saber quem é facada, não conheço a facada, não puxa. Marcel sentou na cabeça, eu falei que tinha cara lá. Ô, Redfire, tinha dois squads. Eu sei, tinha em cima e embaixo. Eu falei pra você, por isso que eu tava pedindo a arma. Fique de boi agora que eu te levanto.
Acorda aí, meu irmão. Tá perdendo tempo aí pra quê? Xixi, leva de um dia, porque tá vivo eu. É isso, beleza. Quando você ficar de quarto também, tu vai ver. Ah, ele, eu falei pra você que tinha cara lá, perdendo. Eu não vou deixar de lutear porque tem cara. Você é mané? Eu tenho um bar agora, meu filho. Não, ele, eu não aguento nenhum. Quem aguenta dois é você e Manoel. Não, Manoel que aguenta. Já tô falando pra você que depois que você. Ô, velho, eu vi a foto de Manoel, ele é gordinho, né, velho? Deixa o cara, velho. É bom botar aquele do Caon na foto dele. Bom, mas se você fazer isso aí, ele vai ficar pistola. Faz aí um vídeo pra ele aí, Marcelo, manda pra ele. Me manda a foto dele, velho. Ah, mano, é só você ir no Instagram dele aí, no zap dele. Eu vou te processar. Aí vai mesmo. Eu vou te mandar a travação. Eu percebi, teu boneco tá correndo parado. Eu pensei que era a minha internet. Era, rapaz. Que pô. Ô, Lio, a televisão não tá nem nada, né? Que bosta. Que bosta. O jogo dele é ruim. Não é meu jogo, não. Pô. Tem cara aqui, tem cara aqui, tem cara aqui. Corta aí, Rê. Tem que ficar parada? Tem cara aí que você ficar parada? Cala a boca, meu senhor. Vou sair fora agora, já peguei uma moeda ali. Ganhei uma dedada aí, me deu uma dedada. Ô, Red, quando você conta e me salvar, você me fala que eu vou puxar procurar foto de Manoel. Beleza? Beleza, moço. Ô, velho, beleza, velho, beleza, beleza. É, velho, não é mais. Esse cara gosta, meu. Não, mas o cara é. Ele é de outro. De outro planeta. Se o cara. De boa. Quero que me salve. Vou te salvar, tô com 200 moedas aqui, ó. Tinha cara aqui em 1.000. Quanto que vem moeda? Fred. Oi? Quanto que vem moeda aqui? O meu fica em cima lá, ó. Em cima lá tem. Já sabia. Canta pra mim aí. Eu tô gostando. Mas na voz do. Ele falou que a melhor versão que tem é na voz desse coisinho aí. Por quê? Porque ficou engraçado, ele é engraçado mesmo. Ai! Olha, ai. Não, nessa não. Uma que ele tá cantando aí, eu tô gostando. Ai! Ai! Agora eu gostei também da versão que. Ah, pra cada porra. Da versão desse coisinho aí, ó, desse doido aí. Ixi, tem cara lá, ó. Fudeu. Eu não sei quem é esse doido, não. Ih, tem cara em tudo que é lugar. Vamos bem mesmo.
Mata o cara, rasga o pai. Violente, da morte. Pede pra cachorro que das minhas. Aí, eita, na fogueira. Fogueira, fogueira? Como é que deve? É, nossa. Nossa. Pede facão. Fica atrás do carro. Segura aí. Parece que você jogou o jogo de 10 cidades e não achou uma moeda. Ô pai, que bicho caga, amigo. Nossa senhora, o gastador é demais, doido. Ô, Pedro! Doido, ele tá apoiado, hein? Pode andar com esse personagem, com esse tupete grandão pra cima, velho. Parece um ser aqui. Esse cara tá no gás ainda, né? Tá. Não pode levantar não, Blitz. Vai me levantar? Falei que não deu pra te levantar não, Blitz. Ah. Ó, oh, tem a elogia marrom ali, ô. Assim. Ali, não é marrom, não, é roxo, ah, meu amigo. Tu é doido. Doido é você. Tu viu mal? Olha o cara tirando aí, ó. Corre, papo. Não, não volta, não. Mete o pé. Vai trocando? Caramba, babou meu kill, filho do capeta. Corre, velho. Corre, na moral, é Dodô aí trocando. Um zero. Filho de diabo. Tu tem sorte, hein, Ed? Se tu me salvar, meu irmão, faço tudo o que tu quiser. Só não morre. Pra já. Você tem mais 200 moedas aí, velho? Descamos. Ai, tá. Ô, velho, só não vem pra Portinoco. Não vem pra Portinoco. Eu vou marcar aqueles caras lá. Não, não vem pra Portinoco, não, porque senão aqui o bagulho tá muito doido. Deus é mais, que tanto de cara, viado. Boa, viado, eu nunca vi tanto cara num bagulho assim. Final de esteve, não matou ninguém. Eu? Ah, só tu, né? Que não matou ninguém. Matou. Deitei lá, não sei se vai levantar. Boa, velho. Vai levantar, vai levantar.
Meu Deus. Ah, desgraçado. Deitei o cara lá. O cara me matou aqui, velho. Deitei o cara subiu pra levantar, tinha casa L. Mas você ainda fez um kill. Fiz não. Fiz não. Insano. Você deixou o like pra mim lá, velho? Ah, o cara me matou. Não tem problema não. Matou o porrão ali. Tu fez kill, viado. Fiz kill não, velho. O cara levantou meu kill lá, o miserável lá, o cara... Esses caras até o jogo, o papo meus filhos. Esses caras são uns miseráveis. Segura um tempo aí, rapidinho. Ah, toda vez que você tá jogando, segura tempo, que dá tempo é relógio. Eu peguei meu Dima 3 jogando aleatório. Tchau, velho. Não, velho, que você começa a jogar, dá vontade de você cagar, dá vontade de você com essa bunda, dá tudo, velho. Poxa, tu quer cagar? Então dá uma cagada aí. Tá? Você, eu tô falando você, né? Eu não. Não, é porque eu tô arrumando chip pra nós jogar, pra nós pegar teu mestre hoje. Entendeu? Arrumando chip? Tá botando chip, Marcel? Botando chip, velho. Que chip, velho. Você é doido, velho. Você tá com a doença do chip. Só pensa em chip. Olha, se você não me ama, eu não me ligo. Canta, velho. Não pode cantar, não vou cantar esse cara lá. Se eu cantou não, vou botar uma camisa aqui. Esconde a mochila. Olha, eu não me lembro. Só quero usar agora a mochila que esconde. É, roupa que esconde mochila, mano. É, tá muito pesado. Aqui esconde um estilo. Olha, se você não me ama, então não me liga, ele fica fazendo queixa. Não faz caso que você tem feito. Com a minha vida em sua frente. Por causa de uma mulher bem zelda. Você até esconde colete. Isso era, meu irmão. Esconde colete também, mas tá muito feio, pitoral, velho. Olha, sabe uma mochila? Você tem a mochila do primeiro par? Tem a mochila do primeiro passe, ah? Claro que não, né, mano, filho? Tem não? Oxi. Sabia não, velho. Uhum. E a do terceiro? Não tem, velho. Só comecei a comprar passe a partir do décimo. E a do sexto? A décimo. E da décima, você tem? Da décima eu tenho. Nem sei como é a mochila do décimo. Então, dá uma olhada aí, viu? Se tu tiver, aí tu é foda. Da décima eu tenho. Mas eu nem então sei como é que caspa aí. Caspa a roupa e a mochila. Nossa. Não, a skin da Dé, aquela é feia, pô. É do negócio de... Do Egito. É do Egito. Não, eu lembro da skin, da mochila. Eu nem sei como é que é mesmo. A mochila aqui pra tu ver, ó. Vamos lá pra mochila. A mochila, não sei se... Eu tenho a mochila também do Capitão Gancho, tá ligado? Com aquele passe lá, ó. Eu tenho essa mochila também aqui, que ela é rara pra caramba também, ó. Assim, você tem que ver, ó. A mochila... É... Curior. Curior? Essa aqui, ó, parece até como se fosse do primeiro passe, mas não é. É Curior. Aqui, velho, acho que é essa mochila aqui. Ah, ele, meu. A mochila da hora também, essa aqui é a mochila aqui, ó. A mochila do. Curioso. Essa mochila quadrada aqui, ninguém usa aqui. A galera bota um bocado dessa mochila aqui, nada a ver, mano. Essa mochila quadrada aqui, só pra guardar a coisa aqui. Ninguém usa essas merda aqui, mano. É raro, mas. Ah, até a mochila do gatinho também, mas assim, é show de bola a mochila do gatinho. Aqui, velho, do Egito é esse aqui, velho, do gatinho aqui, ó. Isso aqui é braba, mano. Peraí que eu vou ver na live. Olha lá pra você ver a mochila lá do primeiro passe que eu comprei, foi essa aqui, live, ó. Aqui na live, é mais legal. A mochila do primeiro passe que meu aqui, ó, foi essa mochila do gatinho. Ah, essa e essa daqui do passe aqui, do Gozan. Calma aí. Essa aqui, ó, uma mochila rara aqui, ó. Não, não é do décimo. Essa aqui, mano, é do gato, que tem um delay aí, velho. Essa daqui é do décimo passe, você é maluca? Tá viajando? Tinha do dragão nas costas. Ah, do dragão não, meu filho, é do gatinho, vai chegar do gatinho aí, ó. Tá vendo a do gatinho aí? Tô. Essa aí, pô, essa aí é braba.
O que, pai? Jogar joguinho da cobrinha. Vai, mete o pé daqui, rapaz. Muito bom hoje mesmo. Bora, Marcelo, você demora demais, mano. Marcelo tá botando rápido. Tô botando um bagulho aqui do chip, velho. Do chip ou cheat? Não, do chip, velho. O chip tá botando. Não sei se vai demorar, velho. Não sei se vai demorar. Tá ligado? É pra gente pegar o mestre hoje. Ah, hoje eu quero pegar logo o mestre, que eu quero terminar. Eu quero jogar nas outras pontas de boot pra poder ficar aí, fazendo cassino. Só uma piada, eu vou pegar o mestre. Aí sim, eu gosto de ter foco. Vai, vai, mete pra vocês dois, o barrigudinho. Podinha. O Marcel fez sua cara, não? O quê? Ah, o quê, o quê, o quê? Eu posso, eu sou pai. E ó, viado, a planta fumando barrigudinha é tipo uma feliz. Mas é? Oxi. Oh, olha. Minha era de 50, 171. Vamos beber veneno. Veneno é muito bom. Veneno é muito bom. Quem bebe veneno vai pro céu. Vamos lá. Vamos Cadê, Marcelo? Terminou aí? Não, terminamos. Tô tentando colocar um. Tô tentando burlar o chat da Tim. Olha. Oxi. Você tá querendo fazer o quê, Marcel? Eu tô tentando fazer um plano. Plano de quê? Não tem crédito pra usar, eu vou fazer um plano e vou jogar. Aí eu vou ganhar o dinheiro, aí eu não vou pagar, vou fazer fatura. Oxi, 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 oxi. Sujar o nome por besteira, velho. E tu acha que é o meu nome? Só que é o nome da minha família. Olha o meu nome aí, mano. Olha o meu nome aí, filha. Tu acha que é... Vai ser que você é meio besta, velho. Na moral, velho. Tu acha que é meu nome? Vou botar o nome do Goiabinha. Vou botar o nome aqui, tá mandando botar pra você. Goiabinha. Goiabinha da Silva. Cidade de Santo André. Ai, é muito bom, velho. Olha, se você não me ama. Começou essa merda aí. Joga aí, tá com um gladiadorzinho aí? Eu tô jogando, meu filho. Você acha que eu vou ficar fazendo o quê? Te olhando? Tô jogando, depois eu vou jogar uma ranqueada aleatória aqui até você voltar, vai. Se tu quiser me ver, eu só vou te ver. Olha, se você não me ama. Tá ligado que chegou, acho que é a Trumps, ou acho que vai chegar no Trumps. Como chama? Trumps. Eu não sei falar esse nome direito. Trops. Conhece Barra Funda, Red?
Ah, como é que ele falava? Meu Deus, velho. Olha, seus meninos. Fala tu. Acho que vai dar certo, galera. Fazer navio. Aí não vai. Aí você não pode parar, não, velho. Não vai jogar sem pegar o médico. Ah, certeza, você já roubou. Que fala isso, não, velho. Tá em live, miserável. Tá em live, velho. Não. Tu é doido, quer me explanar tudo isso aqui, né, velho? Tem miserável. Até o passo. Sabe o que eu tava pensando? Aí a gente baixou no. Depois que vai pegar, mas baixou um jogo e top. Online. Tem pra, ele é online, sabe? Tem microfone. E shots. Bota shots na cara aí pra gente jogar. Bota enquanto aí, você não. Tá cagando aí. É. Ô, Marcelo, dá descarga nessa bosta aí, velho. Tá fedendo. Tá, eu tô ligado. Calma aí que eu vou botar o nome de. Vou botar. Aqui tá pedindo o nome da pesada. Vou colocar de candeiro. Oxi! Fica isso. Chega a boleta alguma coisa aqui. Ô, Lil, ó, ficou aí, não. Vai, saca. Vai, saca. Você é ladrão, mas você sabe quem roubar. Boa, Xote, atende aí pra jogar, mano. Você é ladrão, mas você sabe quem roubar, né? Tá bom. Vou jogar um CS por enquanto. De puta, né? É, você é ladrão, mas sabe quem roubar, né? Tá bom. Vai roubar os amigos, sabe? Poxa, eu bato aí na tua porta aí, sabe, mano? Com a polícia. Eu uso VPN. Meu IP é muito longe, não sei como. Não sei como. Então, te falar o que eu não ouvi. Vai jogar, Xote? Acho que não é o mesmo shot, não. É o shot, não, viado. 36, 38. Olha, se você me ama. Olha, pegou a doida do Manoel. The true clash is upcoming between me and Horizon. Escondei só hoje, cantei. Olha, você não me ama, você não me e o Misera faz a voz igual dia. Esse cara não vale nada, fã. Mas. Carlos, olha o nome da festa. Carlos, o cara gosta. Vai pra frente. Ai. Ai. Ave Maria, tá cheatando, menino? É chique. Não.
Tá de cheat, rapaz. Botou cheat, 9 cheat. Leuzit, Baba. Mano, vai tomar banho. Mano, cair com um cara que tá com o nome de cheat, a mesma galera já falou, mano. Tá usando cheat. Ah, não sei o que é cheat, mano. É o repórter. Tá no jogo é pra usar. Head there. Tá no jogo é pra usar. Toma aqui um cheat de banho. Ah, não, esse aqui é meu camarada, hein? Tá no jogo é pra usar. Tá no jogo é pra usar, então. O cara vem pra cá com o negócio de cheat, não sei o que. Que o cara é bom, não sei o que. Toma aí peito aí, mano. Toma mais peito, meu filho. Toma. Vai. Toma, não vai matar ele. Não, pode cuidar do miserável. Calma, isso mesmo. Olha, ô, Marcelo, depois que eu pegar esse match, a gente podia focar no CS, pô. É, mas o CS não tem fim. Bora, time, bora, bora, bora pra cima, tropa. Estrela, pô, vacila não, bora ver. É elite, fi. Acho que é 47 que pega. Não, 50. Já tá ali dizendo. 50. Olha, se você não me ama, por favor, não ligue pra mim. Opa aí. Ah, levanta aqui, velho. Socorro, geral. Socorro! Valeu! Valeu! Quem tá na corrida, Tio? Ah, eu acho que deve ser o Slot, que eu liguei pra ele. Tem uma galera no. Preciso de equipamento. Deve ser o shot, pô. É pra ser shot. Tô achando o shot. Tô achando muito shot. Não, é o shot? É o shot na situação. Shot. Não tá fazendo nada, não, miséria. Tá achando fácil. É tu mesmo, shot? A desgrama dessa tá fazendo nada, falando que tá achando fácil. Não tô aqui, não. Se eu tô falando com tu, cara, pra você aí, seu amigo. Socorro! Inimigo à vista. Seu cabeça de pizza, tô falando com tu não, seu miséria. Vai. Tô na cara, mano. É você mesmo, Shot? É você mesmo, Shot? É, não, é Shot. É ele, Red? Não sei, velho. Eita, tomei na cara. Ô, cheat. Vai te lascar, vai estar no jogo é pra usar. Tô usando cheat. Vai tomar recorte. O negócio, o cheat, mano. Tá usando cheat. Tá com nick de cheat. Ah, o cara nem é cheat, mas tá usando o nome de cheat. Mas alguém não já falou. Será que você bota um negócio de cheat? Você que é cheat. Amigo. Joguei a granada lá e não foi, mas se bate lá, explode e matava o jogo. O cara me deu só na cara. Acho que eu sou otário. Os caras tá ligado nele, não. De chute, mano. Ah, chute. Esse desgraçado tá na cara. Mata o cara. Esse desgraçado tá na cara, cheatado aí, ó. Esse filho da miséria. Ah, eu já danifiquei, já. Eu tava em meio que no rosto. Tudo bonito, gente. Time desse, velho. Bora, vamos lá. Você não tá fazendo porra aqui, pai. Não, o cara tá matando um vocês. Preciso de equipamento. Tô achando fácil.
Bora juntos! Já vamos parar com esse negócio de ser bobinho, seu bobinho aí, viu, Miguel? Sou fúbio aqui. Desgrama, deve ter outro. Só tomou tapa esse chitado aí. Tomou tapa, o cara já chegou ali, ó. Só tomou tapa, meu otário. Você tá chitado? Tomou tapa, deu sorte que o cara levantou. Tomou só tapa, terminou nada. Fala aí, gente. Esse daqui é o que mais me. Se eu matar a chitada, a gente ganhava. Me cegaram. E botaram o gelo. Toma aí, mesmo. O outro querendo fazer pacu. Quer dizer. Deu sorte. Ele tinha deitado o chitado. Ai, se chijada. Aí com o cara com o nome negócio de chitado, eu reporto logo. Tem muita ideia não, velho. A menina jogou luz no flash aí e já era. Não finalizando. Terminou aí? Terminou não, velho. Olha pra pôr, meu filho, ainda. Cara, deitou um lá também. O cara vai ganhar. Banido, 17 estrelas, Maciel. Se eu pego 20 estrelas, já fico na minha cabeça, né, Maciel? Que eu tô, né, com 20 estrelas, né?
Eu acho que é a partir de 20, né, o Shot? Se eu pegar 20 estrelas, quando eu chego no lobby lá, fica mostrando que eu tô com 17 estrelas, né? Ou 20. É o quê? É o que? Chupa chips. Fala pra nós. Eu acho que é 20 estrelas. Vamos jogar um setzinho aqui, 3 partidinhas pra pegar 20 estrelas. Ô, Maciel, esse Inácio aqui, ó, que tá no meu coisa aqui, ele é YouTube aqui, certo? No canal dele também é grande, ó. Ele já jogou comigo já, ó. Ele tá aqui, ó. O Luiz aí, ó. O Inácio. O Inácio aqui, ó. Só que ele não tá aceitando, não. Chamei ele. Vamos pegar um. Oi. Ô, Lio, tá rolando um cafezinho aí, meu amor? Se tiver, viu? Quem tá jogando? De repente, com a mulher, pra amassar a mulher, fazer gripada. Ele nem pra mandar ruiva, nós, né? Deixa ele. Eu já falei pra ele: a pessoa que não ia comer carne de pescoço, quando chega na parte do peito, não vem pra cá querer dar a primeira mordida, não. Não vem pra cá querer dar a primeira mordida, não, que não vai rolar. O cara não come a carne de pescoço comigo quando chega na parada. Quem é? Tá marcado lá? Ah, tem um doente aqui de Satana, igual doente aqui. Vem, tem caçavana aqui, ó. Até da casa. Peraí, viado, eu tô morto pra cá. Ele tá de cara. Eu tô matando um lagado. Morrer! Aqui não vai morrer, velho, se miserável lá. Butizinho é uma porra, você viu a jogada de cu do butizinho, não? Morreu o pouco. Still on cooldown. Que butizinho que é? Morreu com o butizinho, aceito. Oi, foi butizinho, olha lá, o butizinho. Oi, meu amor. Butizinho que me matou, ela tava com 17 estrelas também, pai, respeita. Putizinho, ela agachou, deitou. Sim, meu filho, ali é tudo estratégica dela ali, ó, ali foi tudo calculado. Você queria botar com o estrelho por causa daquela piveta. É muito. É muito. Deitei dois já. O que que vem, Levi? Eu não, velho. Still on cooldown. Já me finalizou, velho. O cara tá. Tá, meu irmão. Eu sou o homem da lâmpada. Eu sou o Jenner. É a filha do derrame. Obrigado, meu. Ei! Olha só a costela aqui de não sei o que lá, aqui, a costela de Eva, que ela tá crescendo pra cima, claro, né? Ela não tá tipo florindo, mas ela. Acho que essa flor ela cresce grandona, né? Olha lá, ó, ela tá brotando, bem a Deus, né? Tá brotando, dá pra perceber que essa. Tem umas que tá crescendo, mas não, acho que tem outras que não, né? Mas é a mais que você tá fazendo poda, pô. Quem vai morrer, Marcelo? Choca. Morri não, filho. Ô, Choca, e quem foi aquela X1 ontem que você tava perdendo com o Fat Five? Chegou o cu na loja toda hora, filho. O Choca. Eu tava 20 aí hoje eu peguei uma DP aqui. Ô, velho, eu não gosto de DP não, Choca. Você joga nem com o celular, Choca.
Moto G7 Flamengo. Aí, velho, esse Moto G é bom, mano. Eu, olha, quando eu comecei o meu canal, eu sempre tive Motorola, tá ligado? Que long cool, eu comecei no Moto 4 Play, aí depois eu fui pro Moto G7 e agora eu tô no Moto E20, tá ligado? E tipo assim, Moto mano. E. Moto E20. Moto G, Moto G. Moto G, Moto G, Moto G. Não, mas tem Moto E também, Maciel. Tem Moto E, mano. Já vi a vagabunda já. Tá lá em cima lá, velho. Tá ruim de pegar ela. Que bom, Zé. Nossas costas. Still on cooldown. Não marca na frente, mano. Tem um cara que encosta atrás. Os caras tá tudo cooperando, velho. Inimigo à vista. Deu capa já, velho. Olha o cara aí, Thiago. Como é que esse cara. Ah, não. Descansa dele. Vai, filho do cara. Ainda dei dano nesse cara aí, Shots. É eu, Red Fight. Nossa, já morri já. Sentou na cabeça já, Shots? Rapaz, eu tô com uma perdida aí, Red. Só pra ela ô Shot, me dá aí uma dica aí, o que é que eu faço pra ter mais visualização no meu canal? Mano, visualização. Você cria uma 4x4 de revelação. Eu falo pra eles. Não, a gente vai, velho, mas só que é o seguinte. A mina tá lá, ó. Ó, você tem que abrir a sala, deixar a sala. Valeu! Aí os caras vão uma vez, vão querer. Marcel, ficou aí nessa granada aqui, Marcel. Mas dos deuses. Preciso de equipamento. Poxa, essa mina aqui tá de hack, né, moral? Não. É de um capô em mim ali, mano. Não, ela tá matando. Ah, quem tava comigo foi Shots. Olha quem tá do teu lado aí atrás de tu, é Shots. Eu tô com a corrida aqui. Só que já era. Oxi, tô um tiro da onde? Ah, mano. Se mexe arrombado. Calma, Shots. Ah, tudo pulando, velho. Tá de hack, a gente já dá bom já, velho. Mano, eu tô reportando, tá no jogo, até o Freitas falou, mano, tá no jogo, eu tenho um direito de usar. É mim, deve tá. Que tala, velho. Deve tá upando, tá soltando a cara? Tô com a cara, pega. É que eu tô com o ping alto, velho. Upando rápido. A pancada é super alto. Eu agora não me diga que eu tô com você não, velho. Na moral, o CS, depois que você acostuma, fica melhor do que ranqueada, viu, velho? Você fica bom pra porra no luxo, viu, velho? É verdade, viu, velho? Que fica bom pra porra no luxo. Eu queria jogar mais de lado, bicho, mas agora por cadê? Nada, ó. Olha lá, passou miado lá, marcado lá, ó. Pra escapar desse, esse de carinha aí, mano. Deixa o cara muito marcado lá, muito feio. Long cooldown. Só o capa aqui. Os caras estão jogando de grosa, né? Estão jogando de grosa aí, ó. Cara, Red Fire. Ah, velho, a gente perdeu, mano. Matei dois caras, mano. Vocês não mataram ninguém.
Joguei de Groll e amassei os caras tudo, velho. Esse lore aí é mau boteco, mano. Jogando de Groll. Eu também tava de Groll, meu filho. Quem tava de Groll foi eu, filho. Só ele de Groll. Eu que tava de Groll dando suporte pra você. Eu amassei dois, vocês não levaram ninguém. Me dá um colete aí. Me dá um colete aí, me dá um colete aí. Me dá um colete aí, ó, só. Deixa esse colete pra mim aí, velho. De long cooldown. Compra o colete aí, velho. Vocês têm dinheiro, povo. Preciso de equipamento. De long cooldown. Still on cooldown. Still on cooldown. Pô, vai, tem que... Tem. Tem nada. Eu quito. Se quitar, você é reportado. Eu pego só uma... Mano, quitei, mano. Se dá tudo. Poxa, caí aqui. Ah, velho. A menina me rushou aqui, velho. Ninguém pra ajudar. A menina me rushou aqui, ó. Essa miserável. Poxa. Vai, shot. Dá capa nesse cara. Isso, shot. Jogou muito. Ah, Maciel. Ajuda o cara, Maciel. Tá aqui, tá? Segunda, ligada, vai. Ah, perdemos pra esse time, mano. É louco, o time aleatório jogou mais do que vocês duas aí, ó. Eu não vou jogar sem internet ruim, né? Não, não, vamos jogar ranqueada mesmo, eu vou ficar perto da minha porra, né? Internet ruim, velho. Sério. Nossa, você vai perder. Não, eu vou jogar ranqueada, não. Ranqueada eu não perco ponto, não. Ranqueada eu faço meu jogo, Marcelo. CS não. Passa raiva, quer que dizimar. Pelo amor de Deus, vou falar uma coisa. Eu não atenção de vídeo, não, mas não clica, não clica pula, não clica shots. Tem que mandar gato, não, mas. E por que os caras não CS, você não ganhou, velho? Porque eu tô com a internet ruim, pergunta pro shots aí. Mano, você tem que parar de ser canguinha, velho. O dinheiro que você gasta com jurupinga, eu já falei pra você botar umas caras pra cá, velho. Tá, o que tem a ver, filha? Ô, Shot, o cara fica bebendo cachaça de velho, Shot. O cara fica gastando dinheiro com cachaça de velho, Shot. O cara bebe jurupinga, mano. Jesus Maria, reforça meu pinto, vai ser chato. Deus amor. É muito bom, velho. Sua batalha, seu estilo. Eu já estou acostumado já, velho. O cara fica bebendo juro. Sabe nada na contada? Eu não tô sabendo nada não, velho. Não, mas você sabe que passa a contada? E fiquei sabendo que você andou todo na rua. Não. Aí tá me jogando com o Ragnar. Ai. É o Ragnar. Ragnar. Vamos! Olha só, pega a mestre. Só desse vídeo, nossa. Tá jogando só no Brasil? Não vai jogar. Tem um time vindo com a gente aí, velho. Corre, ligada! Eu queria ter esperado. Não tem cara aqui, velho. Ah, é? Ah, não, Shot, não pega arma não, papo reto. Não pega arma. Eita, porra. Eita, que vai ter cara aqui, velho. Still on cooldown. Tem um cara aí, velho. Ah, mas você tinha falado, você não tava. Still on cooldown. Tem mais ainda, papai. Dá uma vidinha aqui, Rafa. Still on cooldown. Tem cara me marcando aqui. Still on cooldown. Ajuda aqui, Rafa.
Vai não, desgrama. Era pra parar lá, ó. Caralho. Parava aqui, ó. Aí, dá pra levantar, Maciel. Vem, Shot, levanta aí aqui. Ô, velho, tô atrás da moto. Como é que não dá, mano? Viu? Socorro! Você já deitou dois aí, mano. Vem, Shot. Ah, o Shot caiu, velho. Vem, Shot, me levanta aí, velho, por favor, mano. Não tem mais ninguém, não, velho. Se dá, eu... Vem rápido, Maciel. Vem rápido, Maciel. Liga o coia, pô. Still on cooldown. Vem que dá, miséria. Clica em mim. Filha da puta. Que negócio de moto, mano? Que bicho arrombado, mano. Dava pra... Ah, me levanta logo lá, velho. Você tem moeda aí, velho, pra não perder caldo de corno da porra que tu deu, velho. Quem passou essa calma, velho? Foi choque, velho. Foi você, ô. Foi eu não, pô. Foi choque. Caldo de... Vou dar o like que você vai me levantar. A internet tá ruim. Me levanta, velho. Você tá com moeda, velho. Você levantou o rango e não me levantou, velho. Eu só fiquei. Ah, não, você tá de sacanagem, eu vou tirar meu lá. Não, mano, você levantou o cara, velho. Ah, mano, sacanagem. Nenhuma, velho. Eu tô com a internet ruim, Edifan. Puxa o cara, velho, a roupa do cara, velho. Olha a roupa do Ragnar. O Marcel vinha ver a roupa do Ragnar, Marcel. Mano, tô com a internet ruim. Olha que porra na calma de pegueiro. É, né, que pinchada, pô, já falei pra você, mas para com isso. Ó, velho, na moral, se eu deixar o pica de novo, eu vou quitar. Na moral. Da minha família é parte da minha vida. Eu vou falar com o Magrelinho, velho. Moro, o Magrelo. Tem cara. Você tem um atrás. Você tem tudo, tem outro cara? Babaram um. Não, papel e nada, babaram nada. Finaliza lá pra mim. Ô, Marcel, na moral. Ô, Marcel, na moral, velho, Churipinga faz parte da sua família, diz que me perdoe, velho. Ô, velho, me perdoe. Ô, velho, na moral, me perdoe, velho, na moral. Véio. Eu não falo, mas eu nunca falei mal de família de ninguém. Pode falar. Agora eu posso dizer uma coisa pra tu. Still on cooldown. Não entendo, não. Sabe quando o nosso passado? Ele bebeu que ficou com comer lá. Vai. Ai, te fudei. Ei, caralho. É mesmo, foi mesmo, Adriano? Ele gritou logo, nossa. Você é viado. Pô, mas é por isso que você tava gritando com o dono dos quartos? Foi aí por causa disso? Não, viado, agora quando passado, meu irmão, eu fui água dura, viu? Foi mesmo, assim. Caralho. Você conhece aquela bebidinha campanha? Já ouvi falar já. Tu é doido, eu bebi, acho que uns 7, 8 litros daquilo. Deus é, mas você não é vida não, velho. É, tipo, a bebida... Tem a chave do barraco de Magalhães não, velho? Oxe, se eu tivesse aqui eu já tinha roubado, já faz tempo. Logo o barraco do Magalhães, que ali tem tudo. A posta é piranga. É um posto piranga. Tem cara aí em cima aí, Marcel. Morri, velho. É quantos caras aí, velho? É dois. Minha internet não é ruim, só o gelo. Eu não sei se você pode ajudar também, né?
Dá pra levantar você, Marcelo? Matei todos os dois ali, velho. Bagacei os caras. Salve aí, velho. Nossa, é foda, velho. Salve eu aí, velho. Salve aí, pô. Acabou o shot aqui. Acabou o dinheiro, velho. Voltei agora. Pô, você e shot aí tá vacilando comigo, velho. Deve ter moeda aí, eu tô com outra moeda aqui pra levar os shot. Tem cara ainda aí, Marcelo? Eu tô com a internet ruim, eu avisei, velho. Nossa, tem cara aqui, velho. Cadê, velho? Toma moeda aqui, vou levantar um shot. Morri, Red. Still on cooldown. Matei mais um aqui. Se cair aí, Marcelo, levanta a puta, levanta. Sai, finaliza, finaliza logo, você acaba logo aí, você acaba logo aí. Mas é muito caro, gente, cai aí. Cai aqui, velho, toma um cara de loot aqui, velho, eu tô maçando nessa partida, velho. Vai, você tá 12 e 9, pra você jogar essas novas partidas. Arma de boot, se você vem pra macer, pra caramba de 12 e 9 ali, velho. Não, você fica na viagem aí, mano, tem que jogar 12 de novo, velho. Você faz aqui, você não faz aqui, quando eu quero ter a de boa, você não faz aqui mesmo, não. O que eu fiz nessa partida, velho? Cai aqui, pô, pra gente lutear aqui, pra animar essas caras, pô. Já tô aqui já, meu irmão. Vai, eu vou esperar você aí. Amassei os caras tudo aqui, velho. Foi o bom da partida, foi eu. Só dando por um pouco, cara. Não gosto de brincadeira, não. Amassando um 2 de novo. Eu tô com um atrás de tu, hein? Lá ele. Vem, vem. Tem kill, meu irmão, né? Ah, tá. Você tá com 3 kills, o negócio de um tu atrás de mim, rapaz, você é viada? Papo não, do cão. É, você entendeu errado. Eu falei que eu tô com um kill atrás do, dos kills, que é, dos teus kills. Agora quatro, eu vou começar a jogar de 12 novo, mano. 12 novo aqui, não paga. Pegou, não pegou. Não, pegou. Peito, dois peitos já era, ó. Eu levantei o shot, velho. Tá ruim de jogar com vocês. Quer ir desse. Ô, shot, voltou o shot? Vem, tá acontecendo com a internet de vocês, meu irmão. Shot não tá ficando naquela, não. Ô, Marcel, queria pegar aquela guarita lá, velho. Pegar a guarita, vai. Pegar aqui. Tô ligado. Ai, caralho, mata. Matou o cara, moço? É, tá muito ruim, velho. Pega a guarita lá, velho. Vamos, Marcel, pegar a guarita. Tem ninguém na guarita, mano. Pera aí que é. Still on cooldown. Pega a guarita, Marcel. Vem comigo aqui pra guarita, vem comigo. Caiu. Vem, Marcel, pra guarita, vem, Marcel. Cheguei? Rapaz, acho que chegou. Lá aí, já agora. Cheguei já. Na guarita chegou. Tem dá pra dar um pouquinho. Ô, Marcelo, você gradou granada em mim. Para de viadagem, velho. Não viade, não. Aqui granada. Você trocou granada em mim, viado. Para de viadagem, cara. Eu tô lagado. Ah, Marcelo. Tá 9-9. Deixa você morrer, então. Tá 9-9. Tá bom, velho.
Tá zoando aí, pô? Meu pai. Eita, disse meu nome. Tá 99. Sai da frente, moço. Meu pai. Caralho. Alguém tá aqui, mano. Valeu. Aqui, novinha, aqui. Ajuda aqui, Ted. Deixa eu te ajudar aí, velho. Tá valeu. Não. Tem cara posta aí, velho. De novo, Carlinhos, me ajuda aqui, Ted. Ajuda ele lá, chat. Valeu. Still on cooldown. Tá sério, velho. Cara, aqui tá mexendo um bala aqui. Still on cooldown. Pra de bante, velho. Tocou? Quem finalizou? Quem finalizou, mano? Quem finalizou? Caralho. Ô, Xote. Ajuda ele lá. Valeu. Olha as costas lá, Xote. Olha as costas lá. Tem cara vindo aí, Xote. Tem cara vindo aí, Xote. Meu Deus, mano. Cara, esse cara aqui. Mano, vai te fuder. Olá. Ah, já vai com esses caras aí ficar zoando. Morreu como? Esses caras aí, velho, fez uma partida boa lá, os caras ficam zoando. Ah, tá louco? Tá com pena de um, para de ficar zoando, pô. Sai da cal, pô. Isso é doido. Isso é tudo com a internet ruim, mano. Isso é doido. Pô, a internet de vocês tá ruim aí, pô. Você é doido, pô. Não devia dar e fica gritando lá no ouvido da gente, velho. Pô, velho, se a internet tá ruim, velho, para de ficar ganhando, velho. Tá voltando agora. Poxa, voltando agora, a partida boa ali pra gente dar buiar ali, velho. Ô, velho, eu botei o plano agora, o plano agora caiu agora. Botei o endereço de Candeias, nome Reginaldo Campos Filho, aí a fatura vai pra tu. Vai, e sua avó também. Bora, entra aí. Você fez, deixa eu vir. Levantei você mais de 30 vezes, rapaz, pelo amor de Deus. Ô, velho, pai. Aí, como a fatura vai retornar, aí tu bota tua mãe junto pra vir culpar mim. Uhum, tá certo. Atende aí. Como assim? Agora vem resolver. Internet tá boa, quero só ver mesmo. Carreguei os caras tudo aí, tropa, nessa partida. Pensei de um cara que caiu pra caralho. Salve, salve, R. Zeninho. Tamo junto, meu mano. Os caras caindo ou levantando, caindo ou levantando, caindo ou levantando. Era shot, era o outro. Mano, eu salvei no cara embaixo. E eu não tenho mais kill porque eu não tava dando carro. Sua batalha, seu estilo. Pegando a paçoca pra caramba. Vai fazer que é gostoso demais, bom demais. Oi? O que tá dando a calma? Você, Marcinho? Cala essas calma aí, Marcinho. Bosta. Já vem cara lá já, ó. Não, velho, não vai. Não, velho, não vem pegar minha carro aqui não, velho. Não vem não, não vem não, velho. Porra, maluco, você vai entrar na casa que eu tô, velho. Porra, vai pegar duas 12, me dá um aí, ô, miserável. Ah, eu vou sair fora daqui. Não, não, não quero não, vai ficar você aí. Não, não, não.
Não, é Maciel, é jogar com o Maciel e ficar desse jeito, velho. Vou nem. Não, nem vou ficar aqui, velho. Vou embora, vou embora. Ah, morri, ó. Não, mas viaja demais, dá umas cal que não há da ver, mano. Não é pra dar essas cal. Então é boa, velho. Fica boa, miséria, rapaz. Still on cooldown. Ah, então fica você aí nessa cal aí. Still on cooldown. Não! Tá jogando desse jeito que eu jogar a rush, nada a ver. Relaxa, o problema é seu, mano. Eu tô vivo. O Xpire tá todo morto, né? Se não é bom, é porque tá todo morto. Ah, eu tô pegando de bacana. Internet ruim, Red Fire. Head there. Fica zoando aí, mano. Marcel fica falando que é jogar desse jeito aí, porque eu já tô pegando de macota, te conheço, mano. Tá onde, velho? Ah, pô. Quem tem que segurar meus pontos é, show. Pô. Essa internet velha do shot, eles Que nada, mano. Então, você sabe que os caras estão com a internet ruim pra ganhar essas cal, velho. Tivesse todo mundo com as cal boas, pô. Saber que o cara tá com a internet ruim. Mas eu tô mais, hein? Ô, mano, tem uma que tá falando aí, Marcel. Quem? A Ana Cal aí, ela tava falando aqui, ó. Não sei o que, ela não sei o que. É, não, é um menino, o nome dele é Miguel. É Miguel, mas ela tá jogando na conta do namorado dela, ó. Não é não. Porra, mano, eu vi a voz. Então, ela tá com a voz de Emanuel, com a voz feminada. É, homem, caralho. Olha aí pra tu ver se é. Parece que eu tô tava com a voz. É o Miguel, o nome dele é Miguel aqui também, mas dá uma olhada lá pra tu ver. É, pera, eu tô com 500 moedas aqui. Ó. Aí, ó. Fala, fala com ele, parece a voz do Shot mesmo, velho. Vai pro espaço, tem 500 moedas, Red Fire. Eu tenho, mas eu não vou agora. Mas você vai salvar quem primeiro? Ah, eu vou salvar aqui primeiro. Eu? Deixa eu achar ali, você dando um carro ruim estragado aí, pô. Primeiro que morreu, primeiro que aparecer lá, eu vou levantar. Red Fire, sobrou uma pessoa, querida. Eu, nessa última. Já é, o vai morrer. Ah, vou pegar, 181. Pedi uma arma pra você, rapaz. Você não me deu, rapaz. Eu vou ficar, eu sou otário. Eu dropei, velho. Você dropou porra nenhuma, rapaz. Ninguém aqui é otário. Eu tava com uma 12 só. Aí eu dropei a outra com 30 balas. Ele fica agoniado quando tem carro. Não tem ninguém perto. Não tem ninguém perto da casa. Não tem agoniado. Ninguém perto, não. Tava tudo no chão. Quem jogou ali foi eu e Miguel, os parentes do Shots. Levanta pelo menos logo dois, vou deixar mais uma moeda aqui. Levanta pelo menos uma aí, ó, pra te ajudar. Salva aí. Salva aí. Me salva aí. O que é que tem? Vai me dizer que você vai salvar é ninguém. O Red Fire que é a avó do Shots. O que é igualzinho, viado. Lá, Red Fire. Cadê a porta ainda? Tem cara salvando lá, né? Não, onde? Não. Não. Tá doido, hein? Opa aí, tropa, Red Fire campeão 10, que vergonha, velho. Eu tô achando moeda pra levantar 3 books. Acabei de achar aqui agora. Mas dá pra levantar 2 books. Reza aí, Red Fire. Reza aí pra não me bater. Opa. Abalaha. Tô rezando pro Red Fire. Abalaha. Charabacaia. Para com essas paradas aí, Marcel. Ô, Marcel. Mas é apertamente, velho. Para com essas paradas aí, velho. Agora que você é idiota, mano. Vai aparecer um garoto, costa já. Aí, ó, já carreguei muito time aqui, ó. É árabe, velho. Olha lá. Vai aparecer um garoto. Caralho, é boa
panela na casa. Ficou da hora esse nome teu aí, Redfire. Mudar um pouquinho. Só que você escreveu errado, era pra botar o Y, o T e o B. Salvador, cara. Salvou o choque primeiro. Salvador. Agora eu tô com ciúmes. Nem salvou o Miguel lá. Só tem pra torcer pra Miguel. Ó. Guys. Não, tem cara aqui. Ô, mano, se vocês caírem, eu vou ficar bolado, eu vou parar de ficar levantando vocês. Para aqui, mano. Se cair ali, vai ter um monte de gente, né? Cara, só vocês caírem pro lado de cá, velho. No gás ainda tá de boa, tá fresco ali. Você perdeu o ponto na tela, Red? Não, né? Não, não ganhei não. Como é que eu vou perder ponto? Matei pra caralho. Também é um milagre. Milagre não, velho. Se você não papar meu que, eu faço o que, ó, cara. Mas ô, pelo amor de Deus, aí tá andando de bicicleta aí, velho. O problema é do mundo, tem calma, não. Esse cara aí, meu pai, o jogo tá dando pessoa. Ah, então acho que é isso. Pelo amor de Deus, né, Chote? Eu morrei sozinho, tu morrei. O que te quer é essa caminhada. Skill on cooldown. Não. Skill on cooldown. Já morri, não. Skill on cooldown. Vai ele atirar mesmo. Pega. Corre, nega. Skill on cooldown. Eu tô com a máquina ruim, velho. Skill on cooldown. Tá, mano, esses caras, velho. Esse cara vem com um mundo divino, velho. Esses caras. Ainda bem, viu? Ainda dá. O cara na fome, pô, tem que entrar aí, mano. Porque não mira no Marcelo lá logo em mim. Não, vai mirar em tu, que é menininho, filho. Não, o cara me larga em mim. Mano, aí você não esperou de se matar logo, eu tava levantando o Miguel, você só todo otário, velho. Você não, eu. Esse shot aí, eu sei, ele tá jogando brincando, pô, tá viajando aí com minha cara, pô. É, shot. Tô dando sangue aqui, a vida aqui, mano, tô no gás aqui só pra levantar você, mano, não jogo mais no gás não. Para de ficar viajando, pô. Tá vendo? Um cara que gosta, fica viajando, pô. Já, pô. Eu segurei o segundo cara lá no lugar, que se ele quitasse logo, ele fica com sangue ali, velho. Se mata logo, pula, porque o cara não tem nosso cabelo, não levanta no menino. Você não botou de novo. Primeira vez que eu me carregaram com ele, nunca vi. De long cooldown. Bora, entra logo aí, miséria. Esquerda. De que eu vou sair já do você não faz por mim, não. Você não fica levando um dólar, não. Eu tenho que dar um vídeo, eu tenho que falar um vídeo pra mim. Você tem que. Eu chego pra me falar assim, rapaz. Que loucura, Zé. Jogar bem, mano. É que bem que não. Que loucura, Zé. Que loucura, Zé. Fica lá, ó. Tô pensando que ele tá com. Eu não aguento ficar do carro, não. Tem medo desse carro, né, Tifari? Você é um gay. Antes a cabeça que a bunda. É, mas a cabeça é fatal. Aham, uh-huh. E menino. Então você prefere a bunda do lado de fora? Tem um cara aí, ó. Cara, onde? Miguel.
Deixa o meu like aí, chat. Porra, levantar vocês é toda hora aí. Ainda vocês não deixar o like, você aí é pra guardar, hein? Tem like aí, ó. Ah, mano, era pra ter mais like aí já, mano. Tá louco? Solta, tchau. Se tiver bastante like, a galera da Fluenciador. Só faltando muito like. Deixa eu falar que tem uma sala na sala B que é de ganhar like. Bora, Marcel, vem comigo. Matou dois já, amigo, aqui, ó. Já matou dois aqui, ó. O garoto matou dois, eu tô sem kill nenhum. Eu vou te explicar a minha situação. Você tem gelo, Marcel? Eu tô sem gelo, sem colete. Eu tô sem kit. Toma um kit aqui, pô. Vem cá. Eu tô com colete, só vou ficar passando. Ficar pra onde? Pega um kit aqui, ó. Ou pega um gelo aqui. Still on cooldown. Não vi o cara tirando ali. Tu viu? Deu um capim, já é. Tu viu o cara tirando ali? Eu não. Mas amiga aqui, ó. Eita, caralho! Still on cooldown. Que mais cara aqui, meu amigo aqui. Vem cá, mas eu tô aqui, ó. Tá marcado, né, cara? Pode ser nome de Hogwarts? Que joguei Knights em Hogwarts? Papai não, viu lá de fora? Papai não. Mas não, o quê, velho? Nossa senhora. Tem 20 caras nessa safe? Jesus! Still on cooldown! Still on cooldown! Tá mesmo um cara que matou. Still on cooldown! Esse aqui, Max, é mais pesado, eu acho, que é feito normal. Esse Max é mal estranho, né? Tem outro aqui atrás aqui, Marcelo. Tô segurando aqui. Relaxa que eu tô pegando revólver. Relaxa que eu tô pegando revólver. Still on cooldown. Still on cooldown. Boa, Shot. Na moral, velho, você tá na televisão aí, velho? Barulho da porra. Nossa, viado. É muito caro, viado. É muito caro. Eu tô aqui aí. Mas plantou uma mina ali. Still on cooldown. E lá que aí, velho, pra você não cair aí, velho. Tem aqui. Ai, me imaginei. Ó, pelo amor de Deus, mas azar não, Shot. Tá, pega, é. Aqui é o Shot na boteada. Marcel, fez kill pra caramba aí, não foi, Marcel? Só skill pra miserável, tá botando agora, até na minha kill. Eu não fiz nenhuma. Still on cooldown. Eu acho que eu tirei nem dano. Sai dali. Véi, eu tô com a face muito ruim. Tem um lá agora. Mentira, pergunta é Xoxo, tá me telando, foi só carro. Foi 2K. Foi 2K. O cara vai levantar meu kill lá, Marcel. Matei lá. Rapaz. Rapaz. Dá tiras lá, ó. Só o café lá, ó. É só o peito. Tem costa, tem costa. Tem costa aqui, ó. Não morre, não! Não morre, não! Satanás, não morre! Eu vou sentir. Pelo amor de Deus. Eu tô ficando doido, vida. Ai, tá de brincadeira, porra dessa. Cara, não morre. Mano, eu dei só. Ô, Shot, você viu, mano? Só vermelho, mano. É de pare, o cara que eu matei também tá de boleto. Ah, mas pelo amor de Deus, velho, Shot nem jogou nessa partida. Zero kill, não fez porra nenhuma. Levantei o cara até o boot, mano. Jogou melhor, fez 3 kills, velho. Ah, Shot, tá de brincadeira, né, Shot? Fiquei jogando no gás, mas não vou jogar em gás, não, velho. Tem que pegar mestre, meu filho. Oxi. Eu tô com
Cafés. Ele até saiu. Ô, Miguel jogou da hora, hein? Eu vou chamar o Miguel aí, ó. Não, Pivete, é boot. Não, Miguel, não é boot, não. Fez 3 kills. Boot, porque passou pela situação de boot, foi. Full shot. Ele é charado teu filho. Ah. Aí, no. O garoto ainda pelo menos fez 3 kills. Foi mal, Lilo. Eu quero dormir. Tá certo, posso fazer zoada não, porque os pessoal aqui vai dormir, velho. É, mas me dá uns gritos do caralho, velho. Como é que não, velho? Porque dá raiva, pô. O cara, pelo amor de Deus, formou o capa, tomou um pé de preto. Você não me falou, viado. O cara que eu matei, tava de coletinho, um capa 1, eu dei só capa e o cara não morreu, velho. Era pra estar com 2 kills, o miserável foi pra pôr minha kill, velho. Você é ruim, mas se você vê aquilo do cara no chão, você não finaliza, velho. Mentira, pai, você não finaliza. Da pedra ali foi outro. Foi o cara que tapou meu que eu matei ele. Ele tapou meu que eu matei ele. Olha lá, ó, quem tá no lobby aqui, ó. Tá sendo fraco aqui, ó. O estudo. Ele tá de quanto? 3, 4. Esse foi já pra Nacá ou não? Sua batalha, seu estilo. Bata aqui, ó. Não, mano, tu já para, eu tô matando. Ok, vai pegar o pé. Que bom, mano, que medão pra ti. Realmente, Ferreira. Ah, eu tô pegando o médio em 2 pernas. Ah, o cara pegou a mexer, né? Já vai subir lá já, hein? Ah, mas vai. Você deve falar com um pouco de luxo, né? Vai lá e mata aí. Tem aqui os na casa, ele aqui? Casa aqui, ó. Ah, eu tô pensando que é nessa casa que eu tô puxando com o cara. Meu Deus. Caiu aqui. Kill on cooldown. Você deu aqui dentro da casa, né? Ô, velho, não tô ali não, velho. Mas ué. Eu tô. É o cara do cavalo, mata ele lá. O cara do cavalo, como se o cara do cavalo tá no nosso time, velho? Não, no outro cavalo. Tinha outro cavalo inimigo que caiu aqui. Tô indo aí, velho. Vou até revelar sempre aqui, ó. Preciso de equipamento. Os amigos dele tá na chique. Pô, velho. Achei tua arma, gente. 12 nova, quer? Eu aceito. Achei loot. Só pra dar pro mão mesmo é bom. É. A ranqueada tu acha que é pra dar capa? Não é só esse não, meu amigo. É pra pouco. Já. Achei loot. A porra toda. Tem munição aí? Tem munição. Tem mais uma ali. Kill on cooldown. Still on cooldown. Tá no 7, velho. Mas essa que eu vou jogar de semi-jeito. Cadê os caras, senhor? Still on cooldown. Pô, velho, você tá jogando de moco, velho? Não, tem mais um lá. Still on cooldown. Como que eu tô jogando de moco? Still on cooldown. Onde, garagem da casa de rodagem. E tem um lá, Marcel, capa. Eu vi, eu escutei o barulho. Skill on cooldown. Finaliza aí, Marcel.
Skill on cooldown. Meada aí, Marcel. Eu vi, gente. Tem mais um aqui, né? Caraca, velho, bateu o cara de capa lá e não veio o kill, não. O cara levantou, né? O cara levantou, mas eu não vi nesse cara que levantou. Tá com onda, meu filho, tá. Tava com suporte lá, velho, tem capa no braço. Então... Meu filho, não tinha como eu puxar, não, porque não tinha dinheiro suficiente. Still on cooldown. Sei lá que diabo foi. Ah, porra, nossa. Cara, tudo otário. Cuidado pra não perder o olfato. Ah, Diniz, lá. Tô indo atrás do cara aqui, velho, ver se eu consigo. Cara, vai onde? Vem pra cá, velho. Tô com dois pios, hein. Shot dentro. Ah, já sei quem apontou aqui. Foi o Shot, ele tá com duas kills. Ele deixou o cara levantar e papou meu kill, miado. Bichão arrombado. Esse cara é traíra, mano. Mano, vou levantar mais ninguém, não, mano. Naquela trocação ali, eu só consegui deitar. Ganhar as kills dos caras que eu deitei de rocha, antes de chegar. Eu falei, deitei, vai, deitei um, aí finalizei. E senão não tem como, não, gente. Deitei um, deixei o cara muito miado. Still on cooldown. Os caras lá, velho. Eu vi o capa, escutei até o retorno aqui. Foi dia só 80, não foi? Foi. Eu tô ligado. Aí vem o shot ainda, papai meu loot. Vem que o cara. Hitless mission accepted. Se marcou o cara no gás? Ele é rabo. Head there. Então vou no gás, né? Você vai no gás lá pegar ele? Matei tudo. Tem mais um no observatório também. Marcado observatório? Observatório, Regimão, observatório. Você tá subindo pro observatório? Tô. Os caras vão subir de coisa, pô. Não, vou subir equipamento, senão fica mais. Do lado de nada. Vai. Tá, tá marcado aqui. Tem... Pô, em cima do cara aí lá, ele. Cara. Interactives here. Skill on cooldown. Tá aqui já comigo aqui já, velho. Tem trocação aqui na frente, mas... Um low cooldown. Deitei mais um aqui. Tá, no... Ele... Tem cara costa, mas... Tem cara costa, cuidado aí. O cara que eu matei tá, abriu o baú do magrelinho. Oxe, já arrombaram... Sem eu precisar arrombar. Deitei o outro lado da casa, Red. Tá marcado. Tem grossa. Still on cooldown. Inimigo à vista. Aqui. Mas eu dentro da casa. Still on cooldown. Tá, Deus, cara, abriu o baú. Tá, é no último aí. Abriu o baú do Magreta e botou pra dourar. Ó, tem MP5 level 3 aqui, AWM e M4 level 3. Oi? Tá tudo bem. MP5 level 3 ali dentro do barraco e... Tem Bob Esponja aí, Marcel? Tem. Vem daí fazer o... Espectador? Still on cooldown. Oi? Aceita que eu tô com o colete 4 miado aqui, velho, que se... Então, vem na minha rede, então. Oi. Tô bem. Skill on cooldown. Cuidado, pode ficar na tua beira, se pegar alguma coisa. Pegar o quê? Que não tem nada pra dar pra ele. Olha pra trás pra tu ver, tá colado.
Ó o drop evolutivo aqui ainda, que esse drop aqui é bom, tem um novo futebol. Pelo cooldown. Não, pô, pra gente parar aí não. Cadê o gás? Tem cara tirando. Vem cá, vem cá. Só descer. Bebê. Salve, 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 salve. Misericórdia, Red Faro. O bicho tava com gelo pra cabrão. Tô entrando na tua casa, sei lá. Oxe, cadê o shot? Skill on cooldown. Ah, tá caindo lá, viado. Skill on cooldown. O cara tava caindo aqui, eu não vi, cara. Tô escutando pra mim, como é que eu vou morrer? Porra! Fogueira, um bocado de coisa pra poder pegar fogueira. Still on cooldown. Ah, vou te salvar. Salva aí mesmo. Salva tudo de lado. Eu não sabia que o chat tava do meu lado, não, viado. Fui ver quando eu tava aqui em cima. Tô escutando, miserável. Bom aí, Redson. Ah, levanta aí, levanta aí, levanta aí. Morre? Vai, vai, cair, cair, quem? Still on cooldown. Still on cooldown. Still on cooldown. Já tá passando por um lado. Tinha um monte de cara aqui. Tinha como não, tinha como não. Tinha cara em cima da escola, já, velho. Tinha cara em cima da escola. O cara tá camperando, filho. Nossa, o shot tá um cai-cai da porra, velho. Ah, rapaz, pulou? Tinha cara em cima da escola, que viado. O cara camperando dentro da escola, Skill on cooldown. Dá pra tu me salvar? Dá, não, não sei não, velho. Tem um porquê. Tivesse loja roxa. Ah, tem a tua. Deixa eu ver. Tem não. Só que a loja local. Tá chovendo aí, Jet? Aqui não, bicho. Fica. Ah, tem algum tipo que tá ficando vivo, viado. Shots não, velho. Kill on cooldown. Olé, shot. É melhor descer, viu, Ed? Senão aqueles caras vão descer com tudo e vão deixar pegar tudo, não. Tem cara lá embaixo, isso. Tem? Tem. A gente vai pular com o vácuo deles, mas aquilo é esquerdo, se esquenta. Nossa, que de boa, velho. Olha lá, com essa altura, em cima da carne. Os caras estão por aí. Sabe a casa principal? Estão lá, aí dentro, ó. Tá aí bem nesse murinho aí da tua frente, é aí, ó. Ah, oh, desgraçado. Ele tava de CMG, velho. Olha a moeda ali, Marcelo. Eu tô morto. Socorro! Olha a moeda aqui, velho. Ó, dei dois peitos no chicão. Ah, o cara tá com aquela skin que não dá dano, a casa do diabão. FX, não, dei dois peitos nele, esse cara aqui, ó. É 37. Essa daqui não dá dano, não, Marcelo? Essa roupa aí, se ele ativar e ninguém consegue dar dano dele, ele pode dar dano nos caras e os caras não podem dar dano. Então, se fosse ele, saia ruxando. Eu vou telar ele aqui pra ver se é verdade mesmo. Esse file aqui.
Você me feiona, mano. Olha o cara aqui. Matou o cara aqui, o cara também era boot. Nem viu ele. Os caras tiram, mas não pegam tiro nele, entendeu? Espera pra pouquinho. Ah, tá pegando dano sim, pegou dano nele. Caô, caô. É porque ele tem que matar três vezes a pessoa, três pessoas. Pra que funcionar, entendeu? Como assim matar três pessoas? É, tipo assim, pra skin funcionar, pra ninguém dar dano nele, ele tem que matar três pessoas. Aí a skin vai começar a funcionar. É tipo aquela skin que nós tem, que é evolutiva, que nós clica e transforma. Uhum, eu tô ligado, essa daqui é aquela jeito, né? É, daquele jeito. Aí ele tem que matar três pessoas que vão funcionar. Aí funciona, meu negão. Aí ninguém mata ele. O tiro não pega. Mano, ele já tá com 3 kills, como é que não tá funcionando? Ah, então agora funciona, que ele matou um agora, não foi? Ah, ele tá com 3 kills. Olha na vida dele. Tô vendo na vida. Olha lá na live pra tu ver, eu tô lá no ele. Quando o cara atirar nele, você olha na vida dele, se vai subir ou vai descer. O cara atirou nele e deu dano nele. 5 de dano pega, agora não sei. Não sei como não, velho. Tive explicado, né? É isso. Vamos, não, deixa, tu já vai terminar aqui, galera. Ele tá de rampa. Tá tomando dano. Então ele não sei não. Tá tomando dano, tomou dano pra caralho, velho. Os caras deu peito nele ali, ó. Rebendo. Depois eu olho o YouTube. Agora só que tá 2x. Né? Esse cara beleza. Eu não sou por causa da boa, eu ganhei 22 pontos. Já era pra nós. Sim, meu filho, 22 pontos, eu fiz um kill. Cara, hoje tem que sair lá, pelo menos meia-noite, tem que sair esse mérito. Meu amigo, essa agora, se alguém jogar bem, eu pego de uma 4, meu filho. É? Claro. Bora. Olha aqui desse coisinho aqui, mas eu acho que ela não vai aceitar, não. Ah, aceita. Ah, tem, ó. Hã? Anne de. Quem? Anne de CJ. Quem? Meus eggs. Você chamou o pai, hein, Red? Não, pai, eu te chamei Anne, mas Anne não aceitou, não. Anne de CJ tá lá, hein? Ed, oi. Quando vai pegar a Messi, vai rolar salada. A gente joga? Por que não? Mas o problema de jogar salada contigo, você fala que fica enjoado. Ah, enjoado, não dá pra jogar muito não, né? Isso é doido. Quer jogar rapidão? CS é melhor, velho. CS é mais divertido. Sua batalha, seu estilo. Então, Chegando por lá, gente, tá ligado? Sai da minha casa, querido. Sai da minha casa. Ixi, ainda bem que você não caiu aqui, porque não tem nada. Nossa senhora, não tem ar. Os caras caiu na parte de cima, morri. Desce, quando te tocou, desce. Vai reto que eu te tocou, vai. Vem reto pra cá. Still on cooldown. Caiu a força aqui e voltou, velho.
Relaxa, pode ganhar isso. Preciso de equipamento. Tá vendo, Marcelo? Essas calças assim, pô, pra gente não lutear, a gente tem que lutear. Não tem que lutear, não, velho. É porque eu só não aguento trocar só uma vida. Meu filho, né? Quem não aguenta, não. A gente vai trocar com, sem arma, sem capa, dar murro nos caras. O cara já tava com a arma ali. Se eu vacilo, o cara me, me amassava. Eu sou diferente de vocês, velho. Inimigo à vista. Inimigo à vista. Uhum. Nem arma achei ainda. Tô com uma dozinha de mão. O quê? Ó, tem cara aqui embaixo já, ó. Oxe, um squad lá, nem arma eu tenho. Você é doido, mano. Vou ficar aí não, velho. Vai, vai embora. Oxe, vou pegar a arma e vou voltar, mano. Vai embora. Vai. Calfia do caralho, mano. Os caras caem na parte de cima que tem arma, a gente caiu na parte de baixo que não tem arma. Só tiro marcado. Você vai atirar no cara, não, é? Nem sei se esse shot tem arma. Ixi. São os caras assim que a gente tem que chegar primeiro, velho. Não bala pra trocar pros caras, né? Que sai do peito. Não, pô. Eu tô com os fotos entregar. Meu filho, você tem que focar em você, que né? Agora eu vou focar em mim, mano. Vou focar mais em ninguém. Eu também, mas os caras entregam, tá ligado? Eu posso falar se os caras estão entregando, meu filho. Pensar em mim, meu filho, aqui no jogo, mano. Voltando aí, meu filho. Capo marcado. Voltando. Ô, Marcelo, tem aquele drop evolutivo. Pode, que... fala, pode dar pra... Tem cara aqui no drop evolutivo, Marcelo? Tem? Tem. Tem mesmo. Ué, tá tirando 10. Tá tirando 10. É, tem cara aqui na conta também, toma cuidado. Pega o cara por trás aí, Marcelo. Tô tentando, tô rodeando. Skill on cooldown. Skill on cooldown. Giro, sei. Skill on cooldown. Eu vou pegar os caras por costas. Skill on cooldown. Dei capa lá, Marcelo, de 35. Pentei, Ré. Tem do drop também que pegou o planador. Tem que aqui também de novo. Que tá aqui, foi. Pronto, valeu. Foi tudo. Foi tudo. Interactive Massu, here. Pegou costa aí, maçou geral. Kill on cooldown. Eu também tô de colete 4 aqui, velho. Vem cá. O cara pegou esse barato tudo aqui, velho. Pegou. Não foi não, ele tava sem nada. Que ele ali. E cadê? Cadê os negócios? Eu peguei aí, Crash. Skill on cooldown. Não, quer me dar não, viado? Skill on cooldown. Não, eu tô de parafal, pode ficar de boa. Dá parafal, tá meio de parafal. Me dei mesmo, você já fez skill já mesmo, né? Não. Vai, vai, não. Dropa aí. Não. Pera aí, velho. Valeu. Tem mira aí, não? Vou comprar ali. Tem curar dois, né? Não, eu tô de boa. Achei loot. Vou comprar uma mira ali. Eu esqueci de mira também. Eu tenho 1000 diamante aqui, 1000 de ouro aqui. Tá suave. Nossa, esse cara é muito raro, viado. Eu ia pegar o coisa do game mole. Compra uma quartinha pra mim? Se der. Pega aí. Ah, vem, bora. Bora. Ó, Marcelo, agora eu tenho que fazer kill, velho. Tô forçando. Aonde, Marcelo? Tô de novo aqui, viu? Bom, velho, eu vou jogar esse aqui com trumps. Ó, tô incidindo com o mapa. Bom. Cadê você? Você tá onde? Tô
trocar só um lado, né, Fábio? Já peguei de novo. Isso, ó. Calma aí, não começa a tirar não, que eu tô subindo na tirolesa. Tá, tô vendo trocar só um lado. Tô vendo visão que tá pra tirar, tira. Pegar por cima do morro aqui, viu, Marcelo? DT1. Ô, Marcelo, tem cara aqui em cima no drop evolute, não quer subir, não? Calma aí, deixa eu contentar o cara aqui. Os caras vão terminar logo. Inimigo à vista. Inimigo à vista. Bora, vamos. Bom, subir aqui, vem cá, sobe aqui. Inimigo à vista. Tô subindo, tem cara aqui embaixo. Inimigo à vista. Caralho, velho. Pra onde? Posso lá, né? Ah, os caras já pegou drop já, velho. Os caras já Still on cooldown. Deve ter gente lá, né? Still on cooldown. Quer ir lá? Vamos lá? Ah, o time tá lá embaixo. É porque tava cuidando os caras da pushlock. Still on cooldown. Deu um red, derrubou. O outro, você deitou aqui. Tá vendo. Finalizei, velho. O cara pegou aqui, ó. Eu dei um bocado de tiro nesse cara aí, velho. Olha, já tá lá na pushlock. Tá na casa dos andares. Inimigo à vista. Longe, ó. Porra, Still on cooldown. Vai, pra esquerda. Vou lá pegar a bala daquele cara lá e vou pegar o coisa lá, velho. Tá na skipping. Vou ter que pegar a bala daquele cara lá, velho. Deitaram. Papi aqui. Still on cooldown. Still on cooldown. Onde foi que... Acelera. Onde foi que os caras estavam? Tem cara postinado também. Eita, cara, tem cara esquerdo também. Porra. Sobe, Marcel. Ô, velho, não sei onde é que tá o loot daquele cara lá que a gente finalizou, não, velho. Eu não vou te dar cover aqui, velho. Só tô com 36 balas. Não sei nem onde é que tá o loot do cara. Inimigo à vista. Vai. Dá pra você subir não pra te dar cover aqui? Ah, não. Tem cara esquerdo, velho. Esquerda? Cadê? Tenta subir aí, pô. Bota gelo aí, cadê o cara, Marcelo? Direita lá, direita, passei só. Porra, não tô vendo não, velho. Tô sem gelo. Still on cooldown. Vem, vem, tô com 10 gelo aqui, velho. Still on cooldown. Ah, 5 não, vou só pra 2, pra 5. Pega aí. Eu jogo um bocado de gelo, meu filho, não jogo sem gelo não. Tá, beleza. Olha lá o cara levantando lá, ó. Já levantou no gás. Vai ficar na nossa direita aqui, ó. Vai abrir, toma cuidado. Vem aqui, toma cuidado. O cara vai subir meado do gás. Matou quantos? Ed. Pera aí, Marcelo. Still on cooldown. Still on cooldown. Still on cooldown. Tá pra meu kill não, velho. Na moral, velho. Deixa eu matar o cara. Tá pra eu matar. Mata? Vou matar. Porra, velho. Na moral, deixa o cara aqui, velho. O cara tá botando gelo lá. Tá agoniando meu kill, pô. Dá pra matar, você já tá com um bocado de kill, caralho. Porra, para de agonia, pô. Olha, tá no gelo. Quer que eu jogue logo? Porra, Marcel, você... Rapaz, ó, eu parei de jogar contigo, só quando a minha mente demais, velho. Joga de porra de close roll, caralho. Levanta aqui, velho. Levanta aí que eu vou cair ali, ó. Ah, vou parar de jogar, mano. Olha, te lascar. Still on cooldown. O que eu vou fazer? O cara, você fica boniando, me deixa eu jogar meu jogo, velho. Que negócio de maçã, caralho, rapaz. Deixa eu jogar meu negócio, rapaz. Nossa, pelo amor de Deus, velho. Fica viajando com os outros, pô. Ah, para, já fez seu kill, olha. Deixa ser um defensor de homem no meu. Pelo amor de Deus, quer matar, mata, fica agoniando na mente do cara, mano. Um kill fácil, o cara fazendo pra agoniar. Vai matar, vai matar, não sei o quê. Pra jogar, pô, para de deixar o cara gelado, pô. O cara de uma besteira, pô.
Besteira do caralho, velho. Vou cair minha cagola. Bora, shot, vai jogar agora. Se não vai jogar, sai fora. Você é todo idiota, velho. Ih, velho. Fica agonia na mente da porra do cara. Fica agonia na mente do cara. Eu vou jogar playboy, vou matar ele, sei o que, eu vou ruxar no cara. O cara fica, vai ficar agoniando, pô, parece que vai jogar. Idiota demais. Tá bom, vou deixar você jogar agora seu jogo lá. Você vai pro lado, vou pro outro. Você é doido? Até porque o cara mata, eu jogo com você, não dou um cabo, pô. Eu jogo, faço 4, 5 quilos. Você é doido? Mas, pai. Se quiser jogar aleatório, pode jogar, né? Senão você fica viajando, pô. Lá na academia, pô. Se eu vi o cara, eu tô atirando no cara, vou até tirar a mão, velho. Ó, escuta, eu falei assim. Ih, é de fora, posso matar? Eu falei assim, ó. Eu falei, posso matar? Olha, foi um bocado de frio ainda, fica viajando no. Eu falei o quê? É de fora, eu posso matar? Você falou. Pô, velho, ficar no mal do pode é muito bom, mano. Olha, você morreu. Tá bom, mas acabou, velho. Vai pra outra cozinha aí, velho. Não posso nem ficar falando aqui. Ó. Sua batalha, seu estilo. Você quer fazer aqui? A gente cai na vila aqui agora. Não, joga esse jogo aí, mano. Pode cair aí. Cai aí, pode cair. Tá bom. Eu me garanto pra cair. Cai aí. Não, ô, velho, tá um tipo, vai, mano. Ô, velho, vai te lascar, pai. Ô, mano, não, mano, eu posso matar? Ô, mano, você vai morrer. Ô, mano, deixa eu matar. Ô, mano. Skill on cooldown. Então mate, velho, mata todo mundo aí, pô. Bota a porra do hack aí, vai matando todo mundo. Skill on cooldown. Posso matar? Mata. Mano, mate. Eu que vi o cara num gás, eu quero ficar com a minha mente. Ô, mano, eu vou matar, mano. Mano, ah, mano. Ah, mas se você não matar, vamos matar, mano. Te lascar, velho, te lascar. Aí, quando morre, ô, mano, o cara tá miado, mano, um cara só. Mano, seja louco, não. Ah, mano. Aí, você sentou na cabeça, não. E nada, mano. Peguei um resto. Ixi. Eu não tô nem aí, mano, joga seu jogo aí. Peraí, tá. Ih, brabo, cara de porra de nada, homem. Eu não tá me dando dinheiro, mano. Vai ser que você aperta. Foi mal. Heading to supply point. Certamente não, parece que eu posso matar, velho. É, mate, pô. Oxi. O jogo tá aí pra matar, quer matar, mate. Oxi, vou ligar mais nada. Não, você reclama, você fica falando. Ah, pessoal, deixa eu matar ninguém. É que papo é mesmo, mano. Você mata quem pra caralho, pô. Os caras dão um cara de tiro, dá um cara de tiro no cara, o cara faltando um tiro, não importa é matar, pô. Aí você vai e chupa o kill do cara. Não vem, não, na moral, não vem. Ih, não vem o caramba, rapaz. Eu não vou, não. Problema é seu. Still on cooldown. Minha cara, voltou, foi. Ô, mano, posso matar, né? Posso matar? Mano, mata. Até essa porcaria agora. Nossa, mano. Still on cooldown. Meteu o resto. Ah, não fica falando que deitou, não, mano. Joga seu joguinho aí. Ah, pra passar calma. Passa porra de carro. Passar calma. Vou matar um cara do sozinho aqui, ó. Calma de qualidade. Não, você não falou também. Tu falei, entendeu? Levanta os caras aí, pô. Levanta o pen aí, ó. Meu. Oxe, levanta os caras.
Vou levantar só o painho. Vou levantar o cara, mano. É time, essa porra aqui é um time. Pra ele saber não. Ah, é pra levantar também? Levanta, levanta o cara aí, ó. Levanta o fim do arrego aí, ó. Oxe, levanta, levanta todo mundo essa merda. Você mata dentro da garagem o cara, foi? Não, matei o cara que ruxou em mim. Ele veio ruxando em mim. Genial. É que tinha um ruxando na garagem. Não, eu mato mesmo. Interactive's here. Cidade. Eu sei, nunca desconfiei. Claro, mas você fica jogando no meu lado e fica agoniando na minha mente. Mas tá, mano, mano. É porque eu tô velho. Pelo amor de Deus, mano. Mano, o que eu faço, mano? Não, mas você aperta a mente, velho. Você já... Mano, deixa eu falar uma coisa pra você, mano. Na moral, você já resolveu apertar o pau do índio? Lá. Pede pra ver se é bom, pô. Fica apertando a minha mente, pô. Aperta o pau do índio, pô. Não é apertar a mente não, meu irmão. É que apertar o pau do índio, você faz 10 quilos por partida. Aqui é fácil, Red Fire. Você não mata, velho. Fico doido. Eu fico com a onda maluca, eu fico... Capacete. Será que ele fica aqui vendo aquele remédio? Será que ele fica aqui vendo aquele remédio do Vitor, tá ligado? Que não dorme? Eu fico doido, velho. Falo, oxe, Red Fire não mata um cara desse, velho. Qual é? Não mata o quê, mano? Não mata um cara. Vou jogar contigo? É que eu não posso matar todo mundo. Porque senão não, pô, matar todo mundo é bom, pô. É bom você matar. É, bom, matar todo mundo, para fazer buiar, pra gente pegar. Pode matar, pode arregaçar, arregaça com todo mundo aí, pô. Oxe, deve estar de brincadeira. Você não pode arregaçar os meus kills, pô. Aí, Interactive's here. Achei a chave do barraco. Achei a chave do barraco de magrela aqui, velho. Achou, meu tiro é primeiro, aí sai primeiro que o teu. Marcel, eu tô com duas armas evolutivas, agora eu vou começar a jogar com mais armas evolutivas. Agora, né? Agora já veio pro coração. Não. Vou acostumar de novo a jogar com a K-47, mano. Still on cooldown. Eu comprei a skin da K-47 e não jogo com ela, tem que jogar. Hã? Ô, Red. Mano, eu fazendo uma, duas, três kills por partida. Olha meu brother aqui. Não é não, brother. O cara tá aqui, ó. É o desenho aleatório. Ô, você tá sozinho. Acabou de ver na live do Pula. Qual foi? É assim mesmo, né? Uma hora a gente fica... Bom, vou roubar ali a caixa do Magdalinho ali. Não vou mentir não, velho. Eita, acho que a caurinha do Magrinho deve estar queimando, só fala dele. Não, eu tô falando coisa boa, eu tô com saudade do meu amigo. Quer roubar o buraco do Magrinho? Jamais, daqui a pouco a mãe dele tá. Pega ela aqui, viado. Skill on cooldown. Aqui, o barraco do Magrinho. Oxi, olha o loot voando. Tem ninguém nada, tá fechado. Tá aí, ó. Olha, se você me ama... 31 62. Porra, o cara me deu capa. Cadê, velho? Não tem um time, não tem um amigo pra botar um gelo, velho. Os caras me deu capa, velho. Não bota o gelo. Tá desgraçado de lá, só me dando. Skill on cooldown. Ajuda aqui, velho. Skill on cooldown. Vai, skill on cooldown. Ai, não sabe tirar, não. Aí, Marcelo, tô na sua frente aí, ó. Interact, ela se aproxima, Marcelo. Finaliza logo, pula, Marcelo. Ô, Marcelo, tem moeda aí. Tem um bocado de moeda lá, velho. Tenta pegar a moeda pra me levantar lá, velho. Calma, o outro tá correndo, calma, relaxa. Velho, deixa o cara lá, vamos levantar, depois você pega. Still on cooldown. Interact, still on cooldown. Aí, ó, tem 800 moedas, velho. Dá pra levantar já. Não, eu quero gelo pra ir. Onde que tem loja aqui? Vai subir mais aí, velho. É o caroto lá que tá de carro. O cara não tem moeda, não, velho. Interactive's here. Então calma aí. Preciso ficar fazendo aqui. Como que eu vou pegar uma berra toda pra te. Eu tenho um gelo lá no meu loot, mas tá lá embaixo. Já tem gelo já. Aí, ó, desce aí, Nibi Mazaki. Joguei demais, joguei. Boa, jogou muito.
Você não pode falar assim comigo, não, velho. Fica acelerado, não tô matando um monte de gente. Fica acelerado. Vê que não para nesse loot aí, não. Você vai parar no loot ainda aí, velho? Não. Levanta logo, velho. Ó, tem cara lá, tem cara lá. Não, atira não, pô. Deixa eu ver. Você é uma coisa por kill, velho. Oxi, e aqui que vai ganhar a ponta, também still on cool down. Faria a mesma coisa. Não adianta... Still on cool down. Ah, tá, levanta aí. Accept. Tem cara aqui na rodinha roxinha, Marcelo. Sobe aí, pega um cara lá, ó. Acha sem arma. Zoeira, pô. Tô sem arma. A zoeira tá no meu tanque, viado. Tá de coca. Você tem um red da lojinha? O Tito. O cara vindo do gás aí, mas... Cara, é still on cooldown. Toma cuidado. Quer gelo, Fede? Me dê gelo aí. Toma dois aí. O cara tá lá pro lado ali, lá de cima, lá. Onde é que é ele? O qual que tá marcado? Tem cara na tua direção aí. Se ele passar bem, ele toma, com a minha mira fechada. Tem cara agora aí? Tem cara costa? Cara costa. Ô, Marcelo, quase eu caio. Eu vou cair também. O cara tá onde, velho? Vê que é desse aqui. Still on cooldown. Mete pé. Você tem uma sorte, Red, de eu deitar o cara que te atira. Você não matou como... no gás. Tá vendo como os caras estão campeando no gás, Red? Pô, mas eu tenho, né? Pra ganhar 10 pontos. Mas tá caindo com o desafiante, então, os caras estão campeando no gás. Deve ter. Marcado lá no gás. Still on cooldown. Campeando. Still on cooldown. Preciso de equipamento. Still on cooldown. Still on cooldown. Still on cooldown. E aí, quer pegar direito aqui? Não, tô indo aí contigo aí, pô. Nossa, mais fácil. Pegar direito é melhor. Ó, não atira, tem cara pegando o morro, não atira, senão ela vai morrer. Ó, o cara vai jogar um bagulho lá, ó. Não atira, senão ela tá fodida. Eu tô só com gelo, não tem jeito pra proteger ninguém, não. O cara já viu nós. Mataram, gente. Um tiro. Levanta aí, velho. Levanta aqui, levanta aí. Levanta aí, velho. Caralho, deu um bocado de tiro nesse cara, velho. Não tinha arma, velho. Valeu. Chegou mais cara aí, tá ligado? Quem plantou essa mina ali, velho? Acho que foi o cara aqui, velho. Skill on cooldown. O cara tá pegando. Cai em cima da casa. Engraçado quando o cara tava com arma de cima. Tem cara abaixo aí, velho.
aqui. Pra onde? Matei o último aí. Matei já, tá tomando gás, não tira o negócio nenhum. Do nada, velho. Tô sem cheiro, velho. Tem cara embaixo de nós, só vamos. Head there! Nossa, aqui do lado, viu? É mais contra um squad. Se o squad tiver de lá, nós. PT1. Skill on cooldown. Skill on cooldown. Skill on cooldown. O cara tá onde? Tá aqui, Marcelo? Tá aí atrás, mano. Cuidado. Não é eles aí. Aonde, velho? Não é eu. Se tá contigo aí, não é eu. Matei na granada. Olha o último lá, tá lá marcado, lá do outro lado. Tô finalizado, viu? Sai do aberto, Red Five. Calma. Tá lá, passou lá pra salvar, ó. Só tem isso. Meu Deus. Já, só botou aqui, ó. Zegue. Atrás. Menino. Aí o Marcel fez 3 kills. É verdade. Poxa, vou pegar a Mesh logo, meu filho. Aqui só uma patente. Os quais tá montado aí. Deixa o pai aí, pô. Ah, meu pai! Não acordar ali os Miguel. Já acordou, já ali, mas só que ainda vai dormir pra cedo, ainda 8h30. Mas tá uma pior, tô com sono da porra. Tá com sono? Você acorda à tarde, velho. Acorda tarde nada, acorda de manhã. Hoje acordei 8h30. 8h30? Eu tomei, acordei 8h30 hoje, 8h30 da manhã, acordei, aí eu mandei mensagem pra você. Você me ligou, velho, você não lembra não? Ah, foi, eu acordei naquela hora. Ah, foi, quem te acordou foi eu hoje, não foi? Vai. Como lá ele? Lá ele? Tu é doido de ver se acordasse por homem? Lá ele? Ele tem, velho. Sua batalha, seu estilo. Não, você acordar por mulher. Por mulher. Tem que acordar com os homens. Eu tô virando fraco. Eu queimei o dedo ontem, mas eu queimei com tudo. Porque, mano, eu faço uma faca. Eu faço uma faca. Se dá essas calma aí, também não foi bom cair ontem. Oi? Dá essas calma aí. Eu acho que tá vendo que tem um time lá na frente. Tá vendo melhor? A gente não vai pra ver mais já. Deixa eu sair. Tá bom, tô comendo só os caras lá, ó. Aí vai agora pegar. Vamos lá. Sim, hoje eu não tinha sossegado, eu não tinha devagar, não. Opa! A IPEN já sentou na cabeça. Skill on cooldown. Ué, o outro tá caindo na água, só que foi tão bom que o cara tá se rastejando pela água lá, o cara vai matar ele. Ah, agora o cara é burro. Tem culpa que o cara é ruim, velho. Quem passou a cal foi tu. Você sabe que os caras não. Still on cooldown. Os caras não aguentam trocação, velho. E você quer dar essas calmas? Já falei pra tu, não dá, mano. Não vou saber que os caras aguentam trocação. Still on cooldown. Não dá, quase a gente perde dois aí, ó. Skill on cooldown. Vou falar pra tu.
Não saiu fora daí? Foi mal. Morri, gente. Tá vendo? Porque você pode vai... ficar do squad. Esses caras não aguentam uma trocação, não mata um, não faz nada, não dá dano, só morre. Eu tô falando pra vocês. Eu não vou jogar com esses caras de novo, não. Tá maluco? Não aguento uma trocação. É só eu e Tuta que tá jogando, é? Falo pra você, você não acredita, pô? Você dá cal pra mim? Não, velho. Ah, mal, pô, já lhe falei. No worries. No worries. No worries. Pelo amor de Deus, já. Ah, os caras levantou lá ainda, os caras que se matou lá. Quem tá levantando ninguém. Levantaram, pô. Levantou alguém, cara. Um cai dentro da água. Outro não sei o que ele faz. Não sei como um pouco, viado. Tô falando pra tu, aquela lapada da porra, velho. Não segura nenhum ponto. Véi, se tu for por aí, os caras vão te pegar. Oxi, agora não adianta chorar não, meu filho. O treino vai passar logo. Não tô chorando não, tô chorando depois de você vir botar a culpa nos outros. Botar a culpa em quem, meu filho? Tô jogando meu jogo, meu filho. Se jogar isso aqui. Então tá. Porra do caralho, eu vou tomar trocação, meu irmão. Será que tem cara em mil, hein? Uma olhada aqui por cima. Só para, também já é suspeito. Os caras saíram de mil ali agora, não. Ô, velho, que coisa é essa aí, velho? Tá no microfone aí, Marcelo? Ó o cara aí, ó. Cara onde, ó? Andando de caminhão aí. Ô, velho, para de viagem, velho. Não tô vendo ninguém, não, velho. Tá vendo o cara no mapa? Tô vendo, não, velho. Fique de boa. Aqui no meu mapa tá vermelho. Ô, velho, tá bom, velho. Para aí, deixa eu ligar, velho. Não precisa ficar me indicando nada. Eu vejo aqui, se o cara me atirar aqui, eu vejo. Tá bom. Fique de boa, fique de boa, que eu já tô com 300 moedas aqui, eu te levanto. Vai lá de agonia no meu pé do vidro. Não tô vendo ninguém aqui me tirando, você tá vendo a live com delay aí. Vi os caras passando de carro, meu filho. Eu não vou dizer à toa, né? Nossa, já vou te levantar aqui já, tô com 300 moedas. Então, mas tô com 300, meu filho, já é alguma coisa, não? Como é que como todo esse negócio ficou assim, bom, com bugado assim, né? O macão ficou bugado, mano. E aqui tá suave, pô. Falei que tinha cara aí. Mas como o cara me matou, velho? Cara, bootzinho, velho. Bom, jogador, esses caras aí nada, esses caras vacilão da mudança. Nem consegui atirar no cara, o cara butizinho, mano. Ô, velho, essa coca tá bugada demais aí, velho. Aqui no celular, não tem nada a ver com os caras lá. Eu até desliguei aqui, ó. Watch out, my dunk. Se você usar bem, velho. Se você usar aí, você ligou alguma coisa e ficou ruim, velho. 32. Olha. Chega, peixe. Já era, mano. E a Deus que te dá bem, só calma aí, Marcelo. Fica ligado,
Cadê tu? Bora, me ligaram aqui. Mano. Vai, ele não mexe, não pode ficar perdendo ponto, não. Tem 32 pontos. O carregando ali também vacina ele, não matei todo. Ô Marcel, quando eu estiver jogando, mano, eu tô jogando com Chile, tô jogando com Boca, não precisa você falar nada. Você deixa o cara assustado. Deixa o cara, se o cara me atirar, eu sei onde o cara tá. Foi em loja. Pra quê? Vai em loja, que eu vou te ensinar um negócio, vai em loja. Peraí, vou. Ah, Marcel, peraí que eu vi um negócio aqui, ó. Rapel, tá no outro celular. Dá, fui em loja. Boleta, tá vendo? Peraí, peraí, vou sair do squad aqui que é melhor. Vou sair do squad. Fui em loja. Fala. Loja. Oi, velho. Vai coletar. Coletar. Agora tu vai fazer o quê, nego? Agora tu vai em loja da parceria, foi? Loja da parceria, sim. Tá vendo os cartãozinhos roxos? Aham. Tô. Tá vendo um escrito BR? BR? BR. Ah, esse cartãozinho pra não ficar perdendo ponto? É, caso aconteça alguma coisa, você não vai perder ponto. É só ficar com palo. É, aí tem o de CS e o de BR. Eita porra, tem dois BR aqui, velho. Então, tem dois BR, é. Ah, tem CS também. Tem CS também. Dá até pra... Como é que ganha esses cartões aqui, Marcelo? Nem sei como é que ganha esse negócio. Como é que ganha esse negócio aqui? Ô, Marcelo, dá até pra comprar skin, velho. Mas eu já tenho essas skins já. Ô, Marcelo, acho que eu não tenho essa skin, não. Acho que eu tenho, né? Pera aí, velho. Ô, Marcelo, eu já tenho essa skin amarela aqui já? Pera aí, deixa eu ver aqui. Pera aí. É um cabelinho que tem aqui, ó. Se eu não tiver, eu vou comprar, mano. Mas eu acho que eu tenho, velho. Eu acho. Deixa eu ver, mano. Olha lá na live. Não tem não. Por que eu não tenho? Não tem. Não tenho? Se tivesse, tava escrito comprado. Acho que é, né? É que você não possui, tá? Era pra estar escrito já possui, entendeu? Ah, então eu vou comprar. Eu sei, Zé, eu ganhei de graça. Eu sei, deu de graça, mas eu acho que eu não peguei minha. Pera aí, velho. O cara tá me chamando. Eu não tenho nenhum. Olha o cabelinho que eu adquiri, meu senhor. Ai, Marcelo, peguei, ó. Ah, legal. Ô, Marcelo, tá me confundindo aí, velho. A live vai ficar com microfonia, caramba. É microfonia, não. Vamos pro Discord? Bora. Liga essa merda aí que tá uma bosta também isso aqui, velho. Aqui, mano. Que da hora. Ali da pele, tá vendo, rapaziada? Aí, ó. Agora eu não perco mais ponto, né? Fazer a partida, só vir ali comprar o cartãozinho. Oi, meu filho. Rapaz, vocês já acordaram? Tá, pelo amor de Deus, meu. Não tem negócio de tanta zoada, não. Oi. Caraca, você sabe do cartão. Ih, é pra voltar do grupo, não. Ai!
Olha, tô tudo bem. Ô, Marcelo, sabia que você pode jogar gravando no Discord? Gravar mesmo a partida? Faço bem, ó. Ô, Red. A prova vai ver se essa foto minha tá bonita. A minha vida sofreu por causa de uma bandida pra ter noite de minha não. Muito bem, né? Deixa, né? É porque eu sou bobinho. Ai, Marcelo, comendo. Liu fez a fruteira, né? E aí eu, pra deixar a fruteira arrumadinha, bonitinha, tava comendo as frutas da geladeira, fruta gelada. E os meninos comendo a fruta natural da fruteira e eu comendo banana gelada. Mas, rapaz... Bota uma foto minha no peito aí, vê se tá bonita. Sai daí, Marcelo, esse coroa feio aqui. Deus ama, sai fora, velho. Bora, joga logo, meu celular vai descarregar. Assim. Sai fora, essa namorada, essa aí, é. Bora. Bora, calma aí, tá entrando. Mas você é o de namorada nova, velho. É, eu preferi a morte. Poxa, eu não. Eu sim. Como discreto. Imagina, menininho, um cruzamento seu com ela. Aí você tá me chamando de cavalo, velho. Aí vai ficar a cara da égua. Vai ficar bonito demais. Imagina o teu. Aliás, me chama aí lá, me chama você. Eu sou mestre, velho. Não, me chama, que joga contra mestre, joga contra o Gusby, não. É. Baiacu, Red, pra cima do Baiacu. Eu sou burro, sou de cara matar médico. Oh, olha, se você não me ama, mas seu nome liga, eu fico fazendo o quê? Os outros que bebem, sofrendo, bebendo de pinga e também você não me ama. Tu viu a música da Mambra? Eu posso passar naquela rua onde ela morava. O nome dela é Mambra. A mulher. O nome dela é Maura, a mulher que roubou meu coração. Olha, se você não me ama, não me ligue. Eu vim fazendo o quê? E a da Samara, você viu, Red? Ô, Marcelo. Meu amor. Ô, Marcelo. Fica olhando aí o vídeo que eu vou te mandar aí na moral mesmo. Eu também de merda. Eita. Sua batalha, seu estilo. Corta a live. Ó, oh, Marcelo, olha aí. Olha como eu fiquei bonito. Fiquei bonitão, Marcelo? É, expectativa. Expectativa, o carro aí me iludindo, pô. Se eu te falar que eu sou o 18º filho. Eu sou o bastardo. Still on cooldown. Acho que nessa competição... Cadê magrelinho, rapaz? Magrelinho deve estar namorando.
Magalhães não tá jogando mais. Aí, área azul, Magalhães. Magalhães deve estar. Magalhães, eu vou quitar, na moral, viado. Pô, Magalhães não tá jogando jogo, não, viado. Não, pô, ele tá na igreja, pô. Ele tá. Ah, ele tá. Três dias? Tem que esquecer. Que louco, ele tá. Eita, pô, fica aqui, ó. Aí, a igreja aí, ó. Toma a igreja aí. Skill on cooldown. Skill on cooldown. Eita, poder aberto por causa do caminho do carro. Cuidado, Marcelo, sai fora daí, velho. Caraca, cadê a aberto? Não tá o caminho do carro. Não, não, calma. Tá faltando muito. Sair fora daqui vai ser meio difícil, né, Red? Não, fica por aí mesmo. Você deve buscar. Tem que ser pro quarto. É, se tu. Tem que esperar por aí, os caras. É, pra baixo de você. Olha lá. O cara vai subir, o outro vai subir, viu? Tem outro lá embaixo. Pô, rapaz, o de terra vai te matar. Relaxa, gente. Você comprou aquele negócio, né? Uhum. Ainda bem. Fica fudido da porra, depois fala da meu. Tava comendo banana. Tá comendo o quê? Tá. Still on cooldown. Banana? É, deu forte. Ô, oh, cadê? Cadê, mano? Ah, o cara que tá com dedo de mão, vem cá, vai. Poxa, não contou. Tá com dedo de mão. Menos 5 que eu perdi. Tá suado. Eu perdi menos 0. Não sei, cara. Calma aí, vou escutar uma hora do meu pai. Olha, quando você dá cal, você vem pra cá dar cal, pô. Olha, se você não me ama. É o que, Davi? Se você não me ama, você sente minha falta. Ô, vai dar com você aí, Vitor. Eu tô de boa, por favor. Ó. Ah, mano, eu perdi 33 naquela partida lá, mano. Tem que recuperar. Saca aí, Marcelo. Bota na pitada, é boa. Sua batalha, seu estilo. Pô, os caras não vêm, dá o holopeio aí, velho. Vocês somem também, pô. Não tô de grupo, mano. Não vou de Deus. Marcel, não vou postar. Não vou jogar postado pra vocês só se garantindo. Você garantindo no meu bolso, não, mano. Não dá. Não, tá. Por 10 contas é 5 mil, 5 mil, mano. Tem que depois tá na hora. Não. Ah, calma, que assim deu aí, velho. Pelo amor de Deus. Tá boa, nem arma o tempo, viu? Só tu. Se deitou o cara que eu tava miando já, o cara tava sem arma, aí é fácil.
Aí é fácil. Aí é fácil, porque você não matou o outro cara cá. Que não sei onde tá o outro, senhor. A outra lá na frente, lá, ó. Eu muito esperto, o cara quando já tava miado já. Assim, não pode mentir. Caiu quantos dois aqui, velho? Foi um só. Still on cooldown. Still on cooldown. Still on cooldown. Mata logo essa porra. Ai, que pequena hora. Vou jogar no seu pé, você. Tá usando o hack já. Não, de comer você joga, né? Eu que tô usando. É, mas você sabe que tá aqui, tá também jogando. É bandido, bandido. Você tem um ali, Red? Tem cara a costa. Tá trocando lá. Cuidado que eu não tô aí não. Problema sim. É, mas depois chora. Serra do Messier. Olha o cara segurando o dedo de MD 14. Deus é mais. Só entrega, você faz que entrega pra caralho. Entrega o quê? O cara segurando o dedo. Sincera, o cara segurando. Segura dele. Você também ia ficar louco quando o cara pega uma vista de pé. Fica sem fronteira. Sabe disso. Olha. Eita desgrama. O cara segurou dele. O cara foi capa. Aí me deram. Depois daí. Você é doido, mano. O que que dá pra mim? Dá as coisas pra mim. Você vai perder dois cartãozinhos, mano. Nada. Isso. Como você jogar pra trollar, mano? A gente tem que jogar, pegar logo o match pra gente sair disso aqui, velho. Caralho, é mal de dizer, mano. Ó, chegou o cara lá, ó. Tá com mais emprego que eu peguei em segundo lugar. Quando você no meu lugar, você vai ficar doido. Mão do cara aí, iPhone, cara. Vou parar aí com isso, né? Nada pra ver, não. Sua batalha, seu estilo. É aqui. Não, já exclama, mano, onde o cara caiu, velho? Tem gente aí em mil, hein? Tem, mas eu tô onde? Ah, mas você vai começar a jogar pra entregar pra Santa na Alcorá. Tem cara em cima do morro e mais dois. Mano, porque a gente serve pra jogar pra ganhar ponto, mano. Começa a lutear, tá ligado, velho? E depois a gente vai ruxar nos caras, velho. Eu já tô luteado. Não precisa cair logo no pegueiro, não, pai. A gente joga pra deixar no finalzinho a gente fazer tudo. Acabou, velho. Deixa eu jogar quantos entrando ali. Não quer ser entrado. Tá entregando? Já desanimou, já. Desanimou você, pô. No ônibus, papai, não pega os outros. Tá.
E não te chama nada. Ó, velho, tem colete 3 aqui, meu. Ó, velho. Ô, Marcelo, tem colete 3. Tem colete 3. Eita, tem cara aqui, tem cara aqui, tem cara aqui. Pera aí, Brito. Não, vai. Colete 3 aí, ó. É uma bosta, meu. Que arma bosta, mano. Essa arma é muito bosta. Dei capa no cara e o cara não morre. Mano, que arma bosta. Dois caras ruins, só tô com a arma boa. Aí perdi 27 pontos. Tá vendo? Acabou no finalzinho já. Só tinha dois. Ah, vamos jogar direito, pô. Pra ganhar ponto, pô. Tá maluco perdendo ponto aí, pô. Puxa, você é doido. Que calma, dá uma pau direito. E jogar pra ganhar ponto, pô. Peguei de mais 4, vou perder. Dá gol, dá gol, dá gol. Pô, deixa que eu dou calma, velho. Você não vem na calma, pô. Vai cair lá na minha sozinho, pô. Tô maluco. Você passa a calma, que eu pulo quando eu tô com o pet de lá. Oxi, mano. Caraca, velho. 27 pontos, mano. Se eu tô com a arma de rush da hora ali, eu dava calma de fogo. Assim, né? Ah, você já tá no mestre, muito pior, não. Ah, você já tá começando. Da Messi, eu vou terminar esse passo que eu tenho que entrar nas outras contas para pegar passo também. Eu tenho três contas para fazer passo. Né? Não dá para subir aqui em cima, não, né? Depois vai. Sua batalha, seu estilo. Vai correr com a cabeça tranquila. Não tem correndo, caramba, para o passo. Não vai comprar mais passo que cortando, não mais nada. Aí, velho, calma, vai seguir aí. Peguei, peguei, mano. Só ganhar ponto agora. Não tem mais ponto. Graças a Não, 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 vou pegar só logo assim, não. É. A calma foi boa, velho. Tá vivo, não tem. Se quer pegar uma arma, já cai atirando nos caras, pô. Sem giro, sem nada. O cara me persegue. Não vê aqueles dois caras veio do nada? Me vê do nada pra te matar naquele lugar que não. Nesse MP5 ali, quem é? Eu vou não matar o cara, mano. Vai, puxa, tá pegando, cara. Peguei duas armas. Aquela arma na mão dos outros mata, na minha mão é um lixo. Mano, você tá dizendo que a cal é ruim, a gente caiu na área azul, tá? Então... Claro que tem cara, é área azul, meu filho. Você acha que é o quê? Still on cooldown. Still on cooldown. Still on cooldown. Deixa eu levantar aqui, velho, que eu tô levando nem lá. Vai, vou reportar vocês dois, desgraçado. Vai pro inferno. Ai,
que inferno, Jesus. A senhora entregando a paçoca, de três capas no cara, o cara trancou ali, velho. Ah, botou no gelo. Queria se eu tivesse com a sua habilidade lá pra ver se você expõe. Eu deito um. Ô, oh, meu filho, quem entregou foi você, eu respondo mesmo. Eu não tenho o que fazer, eu deito um. Eu me sorri. Bora, velho, dá gol aí, velho. Ah, meu filho, dá gol aí, meu filho. Eu deitei um também, morri pro outro. Morri porque eu deitei o cara aí. O outro cara correu e o outro cara ficou ali. O cara me sacava. Tem a Babi no filme BR, Babi. Tem duas caras da guilda. Quem é esse da guilda BR? BR, Silva, BR, roupa, BR. BR, eu vi. Faltou tempo bom. Os caras estão com 140. Eu tenho que fazer isso. Sua batalha, seu estilo. Os caras estão aqui embaixo aí, velho. Matou um, Marcelo? Não. Detei um. Consegue salvar. Tô com medo, velho. Agora é minha vez. Desce, pessoal. Cadê onde é que tá o outro, velho? Não sei. Caramba, você tá entregando demais, velho. Ah, morri. Olha pra cima. Ah, morri. Ah, mano. Você tá entregando pra estética de propósito? Nossa, tá bom, Marcelo. Eu não, vou continuar jogando. Vou jogar solo. Já tô descendo já, mano. Tá viajando. Tá perdendo minha skill, mas jogando normal com nada, pô. Tô deitando as casas, tá viajando aí, pô. Ô, meu parceiro, peguei de Macota, já tô quase descendo já do de Macota, pô. Tá viajando, pô. Que negócio de boa, não. Matei o cara. Watch out for my dunks. Caramba, mexe solo, como peguei na outra vez. Vou jogar até CS, eu não vou nem não me expressar, mas eu jogo só solo. Vai descarregar mesmo. CS. Ah, ok, Davi. Deixa eu quieto, mano. Larga de ficar me gritando toda hora, rapaz. Vai, vai dormir, ouvir. Benza a Deus. Vai, continua. Doido. Você é doido. O cara entregando pra sua guardadora caindo. Mano, eu jogo solinho ali, pega meu mestre. Tem uma cobrinha? Que porra de cobrinha, rapaz? É uma cobrinha com uma finha, rapaz. Eu fui jogar Free Fire, rapaz. Eu fui jogar Free Fire, não me jogou cobrinho, mano. Rapaz. De uma quarta maior. Vai me deitar, filho. Socorro!
socorro! Valeu! Socorro! Valeu! Valeu. Cala a boca vocês aí, ô galo. Valeu! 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 Tá
Preciso de equipamento. Inimigo à vista. Valeu. Preciso de equipamento. Valeu. Legal, porque você tá chamando a agora de bobo, não? É, rapaz. Tudo seu agora é bobinho, seu bobinho. Você não é porque ela aprende esse negócio de bobinho. Inimigo à vista. Meu Deus, cara. Ela tá todo perdido, não sabe nem o que fazer, mano. Daí eles estão jogando mais do que eu, hein? Aqui vem. Ah, ruim mesmo. Ah, quase mata ainda. Já pegou 12 do bobão, né? Preciso de equipamento. Não tem ninguém, ó. Tô aí. Inimigo à vista. Socorro! Inimigo à vista. Morra! Eu dois.
Oxi. Ah, não. Ela tá miada, velho. Sempre um tiro. Ela tá miada, velho. Porra, velho. Tô atirando. Caraca, velho. Atirando no cara e tá. Cê é doido, mano. Vou ver essa preta. Cê é doido. Chega, eu tô com raiva já. Jean do Fogo tá me abraçando, tô devolvendo 5.541. Tá abraçado, Jean.